Salve, salve galera! Mais um Boteco do Diegão na sua televisão, só que não é na tela da Twitch. Hoje estamos de volta em 2023, depois de um longo ano de 2022, alguns sábados de ausência. Estamos de volta sempre com o nosso Rocks Energy Drink, um dos patrocinadores do canal. sempre Aquela bebida vai dar um ânimo para você assistir o Boteco do Diegão e também para a sua, sua jogatina. Você que gosta de fazer no faz toma Rocks Energy que é sucesso. Edição, número, não sei qual é a edição, eu nunca sei qual é a edição dessa bosta aqui, eu nunca me lembro. Mas hoje é 7 de janeiro de 2023, 8 horas e alguns minutos. E hoje, o que tá na casa do gordinho hoje, aí, o cara que era do Mixer aqui, o filha do Mixer, saudades do Mixer. O grande Plankton007, salve Plankton, tudo certinho, cara. Boa noite aí, Diegão. Boa noite, galera aí do chat, Obi-Wan, que tá sempre junto lá no canal, Coyote, sejam todos bem-vindos aí. A gente veio aí pra bater um papo, né? Bater um papo, tomar uma breja, falar besteira. Falar mal das Eu... pessoas? É, falar é. mal das pessoas aqui. <laughs> não, aqui não pode falar mal, não, porque aqui tem audiência, cara. Eu falo mal lá no meu canal, que ninguém assiste mesmo, é o mais irrelevante. É. Mas tranquilo. É, não. Aqui a gente não tem pessoas assistindo aqui, temos testemunhas do Digão. Aqui é tão pouca gente que a gente tem testemunhas aqui. Né? Então... Mas seja bem-vindo, plegto. Sinta-se em casa, aqui. você sabe que você pode falar o que você quiser. Quer falar mal de alguém? Quer falar? Quer xingar até o próprio, o próprio dono do canal? Pode xingar também. Fique à vontade. Seja tudo bem-vindo, pessoal posso do Posso chamar de gordo? Pode. Eu fico ah, bravo tô... se você me chamar de magro, porque eu não sou magro. Ah, tá. Tranquilo. Hum. Eu, sou, eu sou gordo, pô. Você chamou de gordo, mas eu sou gordo. Não posso ficar bravo. Ah, tranquilo. Bom que eu posso falar que eu tenho lugar de fala, né? É. é eu sou meio gordinho também. Pansudinho. Galera acima dos 100. Só não pode falar de cabelo, né? Não, cabelo eu tenho. Pô. Ah, tá escondido. Ah. Tá escondido. <risos> <risos> Cabeludo, pô. Ah. Tá escondido, mas cabelo tá fugindo pra grande. trás. Não, porque tá crescendo. A marreia aqui, ó. Isso não é ah. só, igual a Juba de Leão aqui, solta aqui. Ah, ficou. <laughs> boa, boa, boa. É Mas... o estilo, é o estilo que tá diferente do cabelo. Mas que nem fez o MC Kevin, vamos cair de cabeça no assunto aqui. Quero saber Opa. como é que você chegou nessa plataforma, assim, em jogo, que é chamada Chiboquinha aí. Como é que foi? Porque você adentrou nesse mundo do, do Chiboquinha? Chiboquinha, vamos lá, Chiboquinha, eu entrei a m... Cara. Foi lá no Xbox clássico, muitos anos atrás. Isso, o que que acontece? Eu, jogo, eu jogava bastante na, em lan house. Uhum. Na época, eu tava com PS2. O Corujão na, na lan, Ca... lan house? Isso. Eu trabalhei na lan house, depois eu fui demitido da lan house, mas eu continuava indo na lan house, aqui na área. Tinha umas duas ou três aqui. Sim. E aí, o que que acontece? Aí, eu jogava bastante CS, aquela coisa toda lá, o CS 1.5, 1.6... Ele lá mais antigo. Era febre, né? Era febre. Né? Era, era, era febre. BF lá, o primeiro Battlefield lá, o 1942. Também era febre lá na House. Aí eu fui na casa de um amigo meu. Uhum. Ele, tinha, ele tinha um Xbox clássico. Quando chegou lá, cara, ele tava jogando CS. E eu não, não tinha PC na época. Na época eu não tinha PC. Quando eu vi, o CS rodando num, num console, eu perguntei qual era o console. Eu conhecia já de vista, assim, mas eu nunca tinha visto um pessoalmente. Uhum. Ele, cara, tem esse jogo aqui, tem esse outro jogo aqui. Aí foi mostrando os jogos. Falei, caramba, ele, aí ah, outra. O dele era desbloqueado. Ele falou: ó, tem isso daqui também. Os emuladores. Uhum. E aí eu fui ver lá Marvel vs Capcom, X-Men vs Street Fighter. The King of Fighters 98, 99, 2000, 2001, 2002. Uhum. E por aí vai. E aí eu fiquei perturbando ele, falei, cara, tu não tá querendo trocar, não? Pô, tô com um PS2 aí novinho aí, ó. 6 por de 10 Pouco tempo de uso, aquela coisa toda. Fiquei perturbando, ele não queria trocar, não queria trocar. Aí passou alguns meses, ele. Acho que tava com algum problema financeiro. Ele falou, cara, eu até troco, mas tu tem que me voltar um dinheiro. Eu falei, não, tudo bem, mas eu vou voltar com o controle. Ele, não, controle não é um problema. Eu tenho um adaptador, ele tinha adaptador pra usar o controle de Playstation 2 no Xbox. Sim. eu peguei, aí voltei mais um dinheiro para ele. Na época acho que foi 200 ou 300 reais, que era bastante dinheiro na época. É, e o Xbox e daí, era mais caro que o Playstation na época, né? Ele isso. era bem mais caro. E ele tinha muito mais jogo do que eu tinha de Playstation. De Playstation acho que eu tinha uns 20 jogos. Ele devia ter uns 80 jogos de Playstation. De Xbox. Uhum. Então, só a diferença de jogo aí já dava mais ou menos o esse valor da diferença. E aí, foi quando eu cheguei. Aí que eu comecei. Eu conheci o Forza, o primeiro Forza oh. Motorsport lá. Halo 1 e 2. Né, Dead or Alive, que eu joguei bastante nele. O CS também, Sim. do Xbox Clássico. Oh, o e do aí, Clássico comecei. é bom? O do Clássico, ele é. É uma versão pra console parecida com o Source. E a base dele é do 1.6. É porque o do 360 é uma bosta, né? O do 360 já é o CSGO. Mas é ruim aquilo lá. Pelo amor... Comparado com o então... CSGO, ele é ruim. Ah, é. Mas é, é bastante similar a jogabilidade. Também não era tão bom, não, mas pô, pelo fato de você jogar, não ficar gastando dinheiro em One House, sim, sim. era ótimo. Já sim. Já era ótimo aquilo ali. E aí fiquei com ele por um bom tempo até que foi dando problemas e problemas e problemas. E até quando ele ficou ruim de vez que aí eu migrei pro 360 isso já em 2008. Não, 2008, não, 2009. Mas ah, que problema 2009, que deu no que eu clássico? Migrei. O clássico ele primeiro deu problema no HD, ao conseguir trocar o HD. Sim. Aí depois deu um outro problema que eu consegui identificar, fui fazendo um Aquela coisa, é, trocando peça, é, vi que era o Cabo Flat. Sim. De e uso, cabo né? flat de é, uso. É, Aquele cabo flat de IDE lá que tava ressecado, fui, troquei, botei um novo, voltou a funcionar de novo. Uhum. E depois foi. É, eu deixei ele um tempo parado, que eu tava trabalhando, estudando pra caramba, e quando eu fui pegar ele, ele tinha pegado chuva, cara, acabou oxidando. Nossa, daí já era. Aí tentei recuperar aquela coisa toda, faz a limpeza braba lá, usa todas as magias negras lá pra ver se <laughs> volta a funcionar, mas não voltou a funcionar. Não voltou a funcionar. Você acha, que era, igual, recuperar. Você acha que era igual o PlayStation 2 que não funcionava? Você virava ele de cabeça pra baixo e voltava a funcionar. <laughs> Botava não, de não lado, dava. De... Não tinha isso, não <laughs> tinha. tinha isso. E hoje em dia, pra você achar um Xbox clássico, o pessoal. Pede o olho da cara, né? Quase um rim, né? É caro, é caro, é cara. É caro, é caro. E eu tô até negociando com um amigo meu aí que ele tem uns dois aí que ele tá com defeito. Eu hum. sei qual é o defeito do deles. E já vi mais ou menos quanto custa para consertar. Dependendo de quanto ele me cobrar, eu pego o dele, conserto e já hum. fico com um, um tranquilo. É, o pessoal fala que hoje ele é um dos melhores para você fazer emulação, cara. O pessoal fala que ele é um dos melhores consoles clássicos pra fazer Ele já academia. era isso na época, porque quando eu peguei ele, não tinha emulação em console, era somente em PC. Uhum. Era somente PC, não tinha essas emulações que tem hoje em dia pro Playstation 2, pro GameCube, não tinha. Sim. Não tinha pro Nintendo Wii. No Nintendo Wii na época nem tinha sido lançado ainda. Então não tinha negócio de emulação pra, pra console. Sim. E aí, pô, você tem uma emulação ali, tem vários jogos de arcade ali jogando ali em casa. Era outra coisa, outro mundo. Uhum. Ah, o... Mas aí como é que foi. Qual foi o jogo que você mais jogou nessa época do, do clássico? Você citou uns três ou cara, mas esse é aquele que você mais se diz, pô, esse aqui eu debulei no clássico. Cara, o Battlefield 2, o Modern Combat. Que depois ele até lançou pro 360 também, logo no início. Hum. O Modern Combat, joguei pra caramba. O CS e o Halo 2 a gente fazia o esquema para jogar online porque na época não tinha Xbox Live no Brasil. Sim. Né? Não tinha, não, não tinha nem como você fazer uma conta americana, comprar, pagar lá, a conta americana não tinha isso. Sim. Então a gente usava um servidor aí o Xlink Kai, não sei se você chegou a conhecer. Você é esses esses alternativas, assim, que você pagava, né, uma taxinha, Não, você, não, você não pagava nada, era inteiramente gratuito. É porque hoje tem uns alternativos o... 360 para você jogar aquele aquele né, Você joga numa alternativa para você jogar com aquele desbloqueio 360, aquele que você bota ISO lá, não lembro o nome lá. RGB, XGH, sei lá. XGH. Ah, Mas o XLinkK, ele, ele, ele tem até hoje. Ele é um, um aplicativo que você instala no seu PC. Uhum. Você instalou no seu PC, você vai ter que pegar, botar o endereço de IP do seu console. O endereço que tiver no seu console. Você vai jogar lá. E host, o host vai ser esse aplicativo. É. Então você abre esse aplicativo. Lá tem várias salas. Rapaz. Você tem que entrar no console e botar em modo LAN. Uhum. Você bota em modo LAN. O seu modo LAN ele é disponibilizado para todas as pessoas que tem o um aplicativo. Então uhum. você fica faz meio que uma rede Lunch é, LAN, to LAN. Sim. toda hora. Isso aí, cara. Ah, ah. Só que o ping era lá em cima, né? <risos> <risos> Não, meu amigo, era é complicado. Uhum. É. Depois, na época o PS2 não, não era tão fácil jogar online, então. Playstation 2 pô... você jogava naquele cabo que você botava dois Playstation juntos, você lembra? Era o único ah, jeito sim. de jogar mais pessoa, era assim, só. Cara, eu já joguei no Playstation 2 online, por incrível que pareça. O Battlefield 2 eu jogava online, mas só que pra tu fazer isso tinha um esquema lá que você tinha que pegar o disco baixar a ISO dele, pegar a ISO, passar num outro programa. Uhum. Esse outro programa ele gerava uma, um código lá, acho que era DNS, DNSA, DNSS, alguma coisa assim, não lembro Sim. agora de cabeça. Ele gravava aquele código ali, na, na sua ISO, aí você pegava e copiava aquele disco. Então só aquele disco ali. Se eu fizesse outra cópia daquele disco, não funcionava online. Ah. somente aquele disco ali, tal uhum. como se fosse um disco original. Uhum. Então, você jogar na Naquela época, né, naquela época. Naquela época. É hoje com o OPL aí o pessoal faz barbaridade. Ah, o OPL é. a ah, mãe, né? É, mãe, hoje eu, eu, eu. Tem um amigo meu, o Shin Hentz, ele manja do OPL. Nossa, ele faz cada coisa com, com o OPL que. Ele ah, eu tenho um amigo. Eu tenho um amigo que ele. Ele tem um canal retro game que. Uhum. Quem que é? Cara, o Keir. ele OneLoco. louco Não sei se você já ouviu falar. Rony Louco. Ele, ele vai para essas feiras do rolo assim. Ele vai muita feira do rolo por aqui, pega os consoles, restaura e bota para vender. Sim. O que ele fala é que vende de PS2 com OPL. Muita gente compra para dar pro filho, pro sobrinho, afilhado, essas coisas assim. É. É bastante. É prático, né? Você bota as ISO aí, fala os negocinhos. É. Que é pra... eu, eu tô vendo agora, não sei se você conhece aquele XK do 360. XK não. XK ele, não. Ele emula a bandeja do 360. Você bota uma hum. ISO no pendrive. Daí você bota o pendrive nesse XK, conecta no, no 360, daí você vai, ah, liga o 360 e bota abrir bandeja. Ele vai ler o XK. Daí ele vai ler a ISO que você botou. Ele vai como se ele fosse ler o disco. Ele inicia o jogo do pendrive que tá no XK. Sim. Na época que eu peguei o 360, ainda era o Placa Jasper, ainda. Foi logo depois da. Sim. Da placa Falcon lá que deu o problema das três luzes vermelhas. Aí eu peguei um Jasper com um HD de 120. Eita, meu amigo. Logo que você fez a transição, que você tra tra saiu do clássico, foi pro 360, já chegou nesse ou teve alguma... Não, não, fiquei, já fui direto. Não, mas tem é aquela não. coisa. O do clássico, você já foi nesse videogame que você falou agora ou teve alguma outra coisa não? Como é que foi? Não, não, já fui direto. Foi direto. Já fui direto do clássico pro 360. Sim. Não, porque Aí, eu, eu, quando eu fui, eu fui pro bloqueado. Daí depois que eu fui desbloque... pegar o um desbloqueado eu troquei. Peguei um desbloqueado, fui lá, peguei outro. Foi assim. Não, porque é... tem um amigo meu que ele. Ele tinha na época uma locadora que lá o pessoal pagava pra ficar jogando lá. Sim. E a gente fazia muito esquema de. jogo do Xbox Clássico, ele também tinha Xbox Clássico, aí o que, que a gente fazia? É, cada final de semana cada um comprava dois jogos que o outro não tem. Ah, você, você não tem qual jogo? Ah, tem esse jogo e esse jogo. E a gente comprava aquela case já de mídia virgem lá. Sim, sim, sim. E já copiava. Um comprava o jogo, outro copiava e os dois ficavam com jogos. Hum. E a gente fazia isso daí. Da hora, já compartilhava o jogo na galera. É, já começava a compartilhar. <laughs> assim, assim que começou o compartilhamento de conta. Hum. A gente fazia muito isso. e Aí, aí ele pegou o 360. Aí eu falei, cara, só que na época era muito caro. Sim. Na época era muito caro. Cara, eu lembro que o meu salário, se eu não me engano, acho que o Gavati era 370 reais, alguma coisa assim. E ele custava, acho que era 1.400, 1.500. Uhum. Então era um preço meio salgado, né? Tinha que juntar bastante. Cara, e nessa mas... época ainda, eu ainda estava pagando prestação de casa, essas coisas assim, Sim. então não tinha como. Não tinha como como ter naquele momento. Mas isso, não, não, quando você foi 300 você já criou uma gamer tag já sabia o que que era gamer tag conquista? não nem, nem sabia só queria saber de jogar não uhum. queria saber de jogar aí nem aí ah, eu só fui saber depois que um amigo meu comprou pouco de, é, comprou depois de mim né que eu tinha comprado 360 uhum. aí alguns amigos que moravam próximo eu chamava eles para jogar eles também compraram Aí um desses pegou e começou a jogar online. Ele falou: Ih, cara, dá pra jogar online? Assim explicou. colocou. Falei: ah, tá. Logo assim no começo que tinha aquela onda de banimentos, Sim. assim que a Xbox Brasil chegou, a Xbox Live chegou no Brasil, aí começou a banir um monte de console. Sim. E eu tinha medo: falei, pô, não vou entrar com o meu console para perder meu console. <laughs> Pô, custou caro pra caramba, não ou não vou perder. Cupiscava na hora, né? Porra, é. imagina perder um console caro, porra, mil e poucos reais. Era... Amigo, eu não passava nem sinal de Wi-Fi. <laughs> eu acho que teve, teve, teve umas duas ondas de bug, pegou bastante gente, eu me lembro que pegou esses desbloqueados, LTU que tinha na época, nossa, eles varreram um monte de gente. Isso, meu era, eu acho que a LTU, acho que era 2.0 ainda, agora já tem um 3.0 que o pessoal joga online à vontade. Ah, hoje é terra sem lei. Hoje é... E fica, fica por, aí, por isso mesmo não pode fazer que nem o cheiroso, que jogou o Rei um mês antes do lançamento. Tomou na tarraqueta. Eu vou banar. Não pode fazer. O esperto baixou o rei e jogou antes do lançamento. Ai, ah, a gente tinha muito isso, né? Não, qual é o dia que vai lançar o jogo? Ah, não pode jogar esse jogo aqui. Pra evitar de ter banimento. Olha uhum. o era que... bom, cara. Aí depois de muito tempo, muito tempo... Eu já tava jogando já o Gears 2 já, e eu falei, não, vou criar Gamer Tag, criar tudo, mas eu nem me ligava no negócio de conquista. Acho que na época não tinha nem conquista ainda. Sim. Isso em 2010. Agora eu não lembro quando implementada as conquistas no Xbox. Tava engatinhando, na verdade, em 2010 tava engatinhando, né? Aí pegou, eu coloquei. Ah, eu entrei, mas eu quase não jogava online. Então, minha internet era compartilhada com o vizinho, né? Sim. Era um mega é. na época, meio mega pra cada então... É, isso aí. Aí não tinha como. Aí eu pegava, quase não jogava, jogava mais offline mesmo, fazendo as campanhas, jogando tudo. De vez em quando jogava no final de semana online. Sim. Mas só que, pelo fato da internet ser muito lenta, então era horrível jogar, muito lag, aquela coisa, então mais me estressava do que jogava. Sim, sim. Era complicado. E nisso, fui ficando com ele, pegando os jogos, fui jogando, fui jogando. Né, toque Se entrar no, no TA, ou na minha conta do Xbox, hum. ele começou a contar meus jogos lá de conquista. Às vezes, pegou muita coisa do Xbox 360, mas que deu como se eu tivesse feito aquelas conquistas tudo no dia que eu liguei no Xbox One, que eu botei minha conta no Xbox One. Tá tudo como se fosse 2018. Ué, uh, estranho. Não sei, não sei que bug foi esse. Ué, uh, estranho, muito estranho. É como se você não tivesse como... logado online no 360. Só que quando você logou é. a primeira vez online no One, ele pegou. Aí é? pegou tudo. Aí pegou um monte de conquista lá, jogos que eu... Aí alguns jogos que eu tinha zerado, não conta como zerado. Sim. Sim. Aqueles Call of Duty da vida lá. Os primeiros lá, o MW2, MW3. Sim. Black Ops, Black Ops 2. Wow. Qual foi os, os três que você mais jogou no 360? Assim, que você... Ah, esses aqui. Cara, no 360 Black Ops 2, com certeza. Esse é bom, Esse foi o único que eu joguei, isso é muito bom. Cara, Black Ops 2, eu... ah, aquele ali era... eram horas e horas. Eu lembro que eu saía do trabalho, eu ia pra academia, voltava da academia e já começava. <laughs> já começava e ficava até mais ou menos meia-noite, uma da manhã, porque tinha que trabalhar no dia seguinte. Sim. Então, Esse aí, é o. O Gui, o Gui já... Foi o que eu mais gostei, mas como eu terminava a campanha, eu já passava pro próximo. Então, eu esperava lançar o próximo para fazer a campanha. Então, o 1 um e o 2 eu zerei ali tranquilo. E do... Minto, eu zerei, eu zerei o 1. Um. Uhum. O 2 eu não cheguei a zerar, porque eu comecei a jogar online. Aí, depois eu acabei trocando de plataforma. Uhum. Eu não... Eu acabei não... Vamos zerando aí no 360, zerei já no One. Ah, tá. Trocou de plataforma porque ele viu Será que ele foi pro Playstation? <risos> <risos> Troquei de plataforma, Calma, pra... calma, calma, um susto, calma. Rapaz. calma, calma. Calma, <laughs> calma. Mas. Aí o que acontece? Hum. Aí, aí, jogando no, no 360, eu jogava bastante. FIFA, Fifinha era de lei, né? Ah, Fifeiro, FIFA Fifeiro. Feiro, Pés, é. Deixa eu ver qual outro, mas que eu jogava bastante no 360, gente. O UFC, que é um o jogo UFC? que eu gostava ah, bastante. O UFC ou é... o Onishid, acho que o 1, 2. Uhum. Eu jogava bastante o modo campanha, modo história dele ali. E ia embora. Passava horas e horas jogando ali. Olha, ah, é o UFC Pouca gente gosta de UFC. Deixa achar é alguém que gosta de UFC. Não, gostava. A gente já tá. É tanto comando que tu fica perdido. Ah, é verdade, é verdade. Mas voltando a falar do Gears, que você falou que jogou bastante Gears. Sim. Pra você, qual foi o melhor Gears e por que é o 3? Sim. É o 3. Ah, isso, é <laughs> óbvio, isso é óbvio. Isso é óbvio. É o 3. Com certeza é o 3. O 3? E, né? Cara, o 3, a história dele é fenomenal. Eu joguei pouco do online dele, mas o 3, a história dele, meu amigo. Aham. Uhum. É e eu acho que o 5 eu achei bom também. O cinco. Eu, eu ia te perguntar isso. O pessoal critica bastante o 5. Eu critico bastante o 5, porque eu não gostei muito. O 5 eu achei bom. O 4, quando ele começa a ficar bom, acaba o jogo. É, é verdade. verdade. O pessoal ficou com preguiça. Quando começa a ficar bom, ah vai chegar um pouco. Ah, agora vai começar a história a ficar boa, desandar. E acabou o jogo. Eu falei, não, calma aí. Agora que a história ficou <laughs> boa. Se juntasse o 4 e o 5 fosse um jogo só, ia ficar bom. Sim. E o Judgment? E... Judgment não joguei, eu joguei pouco, não zerei ele, não joguei. Então não conheço da história dele, então é um que eu tô, tô em falta. O pessoal fala do mal judgment. também do Judgment, tá, né? Não, mas eu vou zerar. Eu quero ter minha opinião, quero sofrer lá também. <laughs> não, é, o pessoal é... fala bastante mal do Judgment e, e do 5, eu... né? E do 5, e do eu acho que a história não tem que continuar a partir do 5, tem que começar a partir dessa DLC. Porque essa DLC do 5, meu amigo, é muito melhor do que o 5. Exatamente. Concordo, assina embaixo, concorda Cara, a história tem que continuar dali, de da onde parou a DLC ali do 5 e vai embora, dali continua. É esquece boa. Kate, esquece JD, junta lá na frente depois, dá um jeito, mas começa dali. Eu sou crítico ferrinho daquele robozinho do 5. Pra que aquilo no jogo? Pra que ele é Botar um player difícil. ali pra controlar um robozinho botava um outro personagem ali, acabou. Sim, jogasse 3 copos seria da hora. Porque assim, é o que eu falo, o pessoal que já sabe, pô, você vem jogando, todos eles jogando em cop quatro pessoas até. Aí chega no 5, você tá naquele hype, o mundo aberto, chega duas pessoas e um o robôzinho. Pô, dá uma brochada legal, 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 legal. Pra tu ver a DLC do 5, eu, eu não tinha jogado ela, eu joguei esse ano. Acho que foi o primeiro jogo que eu joguei em live esse ano. Acho que foi no dia 2, dia 1, um, hum. um, acho que não foi no dia primeiro. Eu juntei com o Alemãozinho, falei Alemãozinho, vambora ele, vambora. Oh. Fizemos em co-op. Pra... Eu nem queria pegar negócio de conquista, nada. Ele, Não, cara, mas é fácil. Vambora. Aí foi pegando os coletáveis ali. Deu as conquistas ali da, oh. da DLC. Grande alemãozinho, alemãozinho. Se estiver assistindo a vó ou assistindo aí, quietinho no chat. Olha, alemãozinho, queremos você aqui, hein, alemãozinho. Vamos combinar aqui para nós vir aqui comer um, uns quitutes aí e conversar. É alemãozinho. A, limãozinho, a limãozinho, acho que não bebe mais para comer, meu amigo. Ele é, ele é igual aquele pessoal que é povo da igreja, o pessoal que é crente. Não bebe, mas come que, meu um amigo. <laughs> e é magro que fede, hein, de magro, hein? Cara, não dá, mané. <laughs> mas a gente boa. Ele. Falaram: ah, meu metabolismo é lento. Eu falei, alemãozinho, você matou o seu metabolismo, não é possível. <laughs> não, mas a gente boa pra cacete. A gente, zoia, mas a gente boa ele pra é. cacete. A gente boa pra cacete. E aí, como é que foi essa transição do 360 pro One e daí? Você foi day One? Oh, como, é como é que foi? Não, não. Aí, aí eu me corrompi, né? Hum, comprou um PlayStation. O que acontece? Eu tava querendo jogar online, aquela coisa toda, né? Não como comprou eu PlayStation. Pouco. Então. Jogar online e não o PlayStation. Aí o então, que não, eu não, fiz? Não, não, não. Eu falei, cara, no PlayStation tu não precisa pagar. Na época no PlayStation 3. Falei, pô, não precisa pagar para jogar online. Sim. Só conectar e vai embora. No uhum. Xbox precisa pagar pra jogar online. Eu falei, como eu tô duro? Eu falei, vou pro PlayStation. Aí fui, troquei meu 360 num PlayStation 3. Ai, que, que... Bom, bom, Obrigado, que... pessoal. Esse foi mais um boteco do Diego. Muito obrigado a todos <laughs> pela presença. <laughs> Cara, se quiser, eu até tenho ele aqui. Olha só. É daquele, daquele grandão. Só ah, deu, o deu, deu, deu luz amarela a ele. Lá! Olha. Deu, deu luz amarela a ele depois. Mas eu fiquei com ele muito tempo no PlayStation 3. E aí eu joguei as franquias do, do PlayStation 3. Você emocionou? Das... Não, a, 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 cara, o melhor jogo do PlayStation 3 é o, God, é o God of War 3. E pra mim é o melhor da série. Sim. Eu zerei todos, então o God of War 3 continua sendo ainda o melhor de todos. Jogou os últimos agora, pra ver como é que tá? Pra joguei, um pai joguei, fui um pai, um pai melhor. <laughs> ano passado eu zerei o, o de 2018, e... E peguei o Ragnarok logo no começo e zerei também live aí junto com a galera. Ah, você tem Playstation 4 também? Tem, tem. Ah, da Tem Playstation 4 e... e... Apesar que tá lá com, a... com as minhas crianças, né? Agora que separou e ficou Playstation 4 com as crianças lá. Sim. Aí, é... no Playstation 3, cara, eu joguei bastante o... Exclusivo. Os God of War, né? Uhum. Que, eu... que eu acho que ainda tem o disco do... Deve, ter, deve estar por aqui. Não, tá aqui não. Ainda tem esse troço aqui de PlayStation 3. Hum. Que é um peso de papel. Um disso aqui vai valer pra caramba. Que fechou o servidor. Que que é? Esse aqui, Meg. Nunca vi falar. Era um jogo de guerra que ele batia de frente com Battlefield 3 na época. Oh. E ele tinha. Em determinadas salas podia jogar até 256 online. Então, 128 para cada lado. Isso Porra. no Playstation 3. Por isso que cai o servidor da PSN. Olha quanto play <laughs> nesse jogo. Porra, olha, por isso que cai toda hora. Quando você vê que a PSN tava tá offline por causa do Mag, tá explicado. <laughs> aí pegou, eu jogava bastante. Esse, esse eu jogava bastante. Mas aí a Sony comprou o estúdio e fechou o servidor. Ah, estou chocado, é. Nossa, estou chocado. Porque <laughs> acho que de repente era por isso Que tinha muita gente olhar e falou Vamos comprar esse servidor logo, acabar com isso daí Que aí volta a funcionar de boa Nossa. Ah, não. Joguei Uncharted é, Que é pra mim é do, do Playstation A série que eu mais gosto uhum. Uncharted Porque o Uncharted 2 ainda continua sendo melhor Não sei se você jogou a série Uncharted Não, eu, eu, eu joguei só The Last of Us do Playstation Só The Last of Us e uns só então, a de 2 pra mim é, uma... é a melhor série que tem de exclusivos no PlayStation. O The Last of Us joguei isso também, joguei o primeiro. É... Gostei, achei super estimado. O pessoal Sim. engrandece muito. É um bom jogo, não vou falar, ah, jogo é ruim, não. O jogo não é ruim. O jogo é bom. Mas, o engrandece muito pelo fato de ser da Sony. É um bom jogo, mas é um jogo. Vamos botar ele ali no nível de um Guia 2. Acabou, eu boto nesse nível assim. Na, nada, além, nada além disso. Aí eu já tenho outra opinião porque eu acho que é ruim mesmo. É. É, é, é. Não, é opinião, sim, é sim. gente de cada um. Sim. Tem gente que acha que é o jogo da vida. Eu sim, sei, cara. Sim. Não, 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 não. Porque a, a Sony ela tá ficando igual a Ubisoft, né? Ela pega aquela mesma engine e vai replicando para todos os jogos. Vai, vai que o dia, né? O Ubisoft tu pegou o Far Cry, tu pegou o The Division, tu pegou tudo, é a mesma coisa. Camerazinha ali. O Far Cry não, porque é a primeira pessoa, mas. The Division, é... Watch Dogs, todo mundo aquela câmera ali em terceira pessoa ali. E vai fazendo aquelas mesmas missãozinhas, o mapa é o mesmo. Sim. Os ícones bem dizer, são os mesmos no mapa. E aí vai embora. Não, mas é, temos que dar, tirar o chapéu para o Ubisoft, porque a Ubisoft é. é ela, eu aplaudo a Ubisoft porque ela. ela... Cara, ela é uma empresa foda. Cara. Ela é uma empresa foda. Ela tem coerência nas coisas. Porque ela consegue manter todos os bugs em todos os jogos da sequência dela. Ela, isso é muito difícil. Uma empresa tem que ser muito foda pra continuar fazendo isso. O bug que tem no Far Cry 1, tem no 3, tem no 4, tem no Primal, tem no 5, e deve ter no 6 também. Ela é muito é boa. Ela é, ela ela é coisa. consistente nisso. Não, claro. É uma coisa que... Eu acredito que é uma coisa, acho que de repente é uma particularidade do jogo isso. A gente entende como bug bug, a gente não tá entendendo o conceito de arte. É, é igual os jogos do Kojima, que não é para todo, é todo mundo. Exatamente. Não é para todo mundo. Exatamente. Não é que o jogo é ruim, o jogo não é para todo mundo. Não entende Caralho. a arte. Não, hoje, acho que foi hoje que a Ubisoft da Bélgica botou uma foto lá só com o óculos lá do, do Splinter Cell. Ubisoft da Bélgica? É. Mas você acompanha o até... Ubisoft da Bélgica? Não, apareceu na minha timeline lá, eu falei, não, não é possível. Nem os belgas acompanham o Ubisoft da Bélgica. <laughs> eu acho que alguém que eu sigo deu RT ou curtiu apareceu na minha timeline. Olhei uhum. lá, eu falei, pô, Splinter Cell, deu é, retweet e botei lá, Splinter Cell maior que Metal Gear. Deixei. Daqui a dois dias eu dou uma olhada lá na Não, não, daí, não. A depende do Metal Gear também, né? Depende do Metal Gear, Metal Gear Solid e daí nós vamos discutir aqui. Agora, se for os outros Metal Gear ultimamente, o Ryzen e esses últimos aí. Ah, pô, não. Splinter tá Cell é melhor. Dez vezes melhor. É. E o Metal, Metal Gear que eu gosto mesmo é o 2. No Xbox Clássico eu joguei o 2. Meu amigo. O jogo longo, aquele ali. Você jogou o Solid? O, do o PlayStation? primeiro? É. Do PlayStation 1. Eu, ah, joguei dele, lá, é longo. eu joguei, eu joguei ele, mas eu joguei quando eu peguei a versão Collection no Playstation 3. Ah, sim. Aquela Legacy Collection que vem sim, todos sim. Os, Todos eles. Aí vem até os lado do MSX. Tem uma coleção sim. completa ali. Ah, é. Aí que eu joguei o Solid, porque na época eu não tive Playstation 1, então não não joguei. Sim. O Solid eu gosto muito, porque eu acho que foi um dos que eu mais joguei na locadora. Nossa, rapaz. Aquela, aquela sobrevivência de ser eletrocutado lá, porra, que lá eu demorei, acho que semanas pra passar aquilo ou você se entregava ou você tentava passar. Eu já tinha feito o final de se entregar. Né? Agora eu tinha que fazer o final de passar. Aí eu travado naquela... Mas aí como é que, foi que você chegou no One? Daí? Como é que você chegou no A gente acabou ah, falando aí, de de é... Playstation. Falando de que a gente chegou nesse canal fala de Playstation. Eita. É, caiu a qualidade <laughs> um pouquinho. Caiu. É. Aí tá. Aí o que, que acontece? E nisso eu, tra eu trabalhando, tudo. Aí na época casado. Sim. E aquelas coisas. Resolvendo as coisas de casa. Já então sempre dava sempre dava prioridade para as coisas de casa, né? Sim. Sempre as coisas de casa, as coisas de casa, as coisas de casa. E como eu tava com o PlayStation 3, não me ligava tanto. Ah, console, vou pegar, ainda vou pegar, ainda vou pegar o console. Mas eu ainda tava na dúvida. Eu falei, pô, pega um PlayStation 4, pega um Xbox One. Aí na época eu assistindo algumas notícias, o pessoal falando mal do Xbox One. Eu falei, não, tá, calma aí, o pessoal tá falando mal. Aí eu fui em dois amigos meus, que eles compraram o Day One Xbox Sim. One. Falei, pô, não, vou, vou, vou em quem joga, em quem realmente tá jogando o console. E aí foi no David Jones, né? <laughs> foi nesses meus amigos, aí o amigo meu chegou e falou, cara, vem cá, vou te mostrar como, como é o Xbox One. Sim. Aí mostrou tudo, ele ainda tinha aquele modelo FAT, Olha, tem isso aqui, tem um Kinect, é isso, é aquilo. Aí mostrou e falou, ah, mas por que o pessoal fala mal? Falou, também não sei. Também não sei porque fala mal. Eu estou satisfeito. Sim. mostrou jogando aquelas coisas, ainda nem tinha retrocompatibilidade ainda. Ou tinha, estava no começo, alguma coisa assim. Que ano isso foi? em 2018. Ah, já tinha, já. Pegou aquela coisa toda. Aí eu. Falei, não, tá, vou ver é, os prós e contras de cada um. Aí fui vendo vários vídeos no YouTube. Vários, vários, vários. Vários vídeos. Vi vídeo do Tiff, do, do DK, várias outras pessoas. para analisar os prós os contras. Que tinha de qualidade, aquela coisa toda assim. Falei, não, vou, vou pelo Xbox One. Aí é, vai muito com, com o que eu tava querendo. Nessa época eu já tava produzindo conteúdo pro YouTube. Uhum. Eu só tinha... Tinha um ainda tem esse notebook que tá aqui. Um notebookzinho fraquinho, fraquinho. Eu botava, fazer alguns jogos de PC, bem fraquinho mesmo. Uhum. O que dava pra ele rodar. E eu falei, cara, mas eu tô querendo fazer live, começar a fazer live. Quero começar a fazer live. Ah, eu vi que no, no PlayStation ele conseguia fazer pro YouTube e pra Twitch. Sim. E no Xbox conseguia fazer pro Mixer. Ah. Uhum eu já conheci uma galera já que fazia live no mixer já, já tava acompanhando algumas pessoas que faziam live no mixer aí eu falei, cara se eu, eu falei, tá, mas no Playstation eu vou ter que comprar aquela outra câmera, que é o olho da cara no Xbox eu posso botar qualquer webcam que seja é mais barato, tá vendo só o custo-benefício para mim o que tava valendo era o que o que é mais barato que vai me dar uma melhor experiência com um preço menor aí foi aí que eu escolhi o Xbox One eu peguei em 2018 um One S. E Olha. fiquei com ele. A, ele tá, tá lá com meus filhos também. Funcionando, nunca deu problema nenhum. Uhum. Mas aí no, no One aí que. Eu voltei a, a minha Gamer Tag lá, que tava no 360 ainda. Sim. Voltei, aí resgatou um monte de jogo que eu tinha zerado lá. Algumas coisas resgatou, outras não. Sim. E aí comecei a jogar, que aí eu. Comprei no intuito de fazer live pro mixer. Eu achava bem mais prático fazer no, no Xbox One, porque eu não tava com PC, só tinha um notebook bem fraquinho que eu não conseguia fazer live nem nada. E daí aí comecei, né? Comecei essa febre aí. É, mas eu vi que você falou que tem vários videogames na criança você falou, ah, o tá lá com meus filhos, né? você é um cara que tem bastante videogame, pelo jeito, você tem bastante aí. Você coleciona o que é? Eu colecionava bastante. Hoje em dia, tem, aqui comigo, eu tô com o Series S. Uhum. Series S tem o um, dois PlayStation 2 parado ali. Tem esse PlayStation 3 que vai ficar só como... botar tá aqui no cenário aqui para fazer alguma coisa com ele aqui. Sim. É o que deu a luz amarela, o PlayStation 3. Tem o Nintendo Wii. Ah, tá nem. lá com as crianças também. Não tem... tem o Playstation 4 e o Xbox One, o One S. Bom, bom. É, é que é difícil, tem muita gente que passa aqui, eles sempre fala, pô, eu vendi meu antigo pra pegar o um novo. Pô, é da hora o pessoal guardar assim, né? Porque é história, né? Tudo que você tem. É, é história, cara. É história que você Cara, tem. é muito difícil vender, vender um console, cara. É mais fácil eu vender jogo. jogo. Jogo eu não me apego. Jogo eu não me apego. apego. Zé Cara, que, o que, O que eu tinha de, de mídia física do Playstation 3, aí teve uma época que eu me apertei nas contas, aí eu peguei, aí vendi uma penca. Sim. Aí vendi, peguei um, falei, ó, eu quero esse lote todo aqui. O cara, não, mas eu quero comprar só, eu falei, só vendo se for o lote todo. Eu botava umas tranqueiras no meio também. Porra, aqueles FIFA. FIFA, é. Vai junto. Se, se quiser, eu só levo se for tudo. cara, não, mas eu só quero um desses jogos. Eu falei, então tu vê se compensa. Eu falei, tudo bem, cara, tu pode comprar tudo depois tu dá os outros jogos para quem você quiser, pô. Sim. Pra pagar o preço do, do lote todo. E era quanto jogo, quanto que você vendeu? Você lembra? Cara, eu, eu lembro que eu botei, acho que foi 400 reais que eu vendi. Mas tinha esse Metal Gear, esse o, o Legacy Collection. Hum. Watch Dogs, o primeiro. Tinha Diablo 3. Ó. Oh. Tinha. Um Real Torment 3. Cara, tinha mais alguns jogos lá, acho que Far Cry 3 também tava. 3. Não, Far Cry 3 não, Far Cry 3 Minuto. Far Cry 3 eu mandei pro alemãozinho, dei pro alemãozinho e mandei, mandei pra ele. Cara, tinha um, um. Foi vários jogos ali que eu botei no é bolo todo e, e passei. Peso uma grana. Demorei a vender, mas. Demorei um tempinho pra vender, mas consegui. Bom, bom. O... E, mas e no One? Assim, o que, que você mais jogou? Ah, no One o BF4, né? F4. f aquele ali, meu amigo. Aquele ali joguei bastante. Eu tô vendo Era que você é um cara, o cara você é um meio cara fã de jogo de tiro, né? Porque, pô, você jogou bastante sim, Gears, sim. jogou com o, com o Black Ops sim. 2, jogou Você é um cara que gosta bastante de jogo de tiro, pelo jeito. Né? Sim, gosto bastante de jogo de FPS. É o meu gosto para favorito, só que não, é, não quer dizer que eu seja bom. Ah, é. sim. Eu... <laughs> <laughs> é a diferença é enorme. <laughs> É, é igual chegar <laughs> qual, qual é o esporte mais praticado no Brasil futebol nem todo mundo é jogador de futebol nem todo mundo joga bem né sim sim né mas é mas é, é, mas é. Eu, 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 eu sempre o pessoal tem uma preferência tem um que gosta mais de esporte, não claro. não significa que você de... só joga isso também você joga outras coisas mas não a outra eu, referência... jogo, eu jogo outras coisas eu jogo é. outras coisas é o eu, eu jogo jogos de campanha alguns pegam às vezes um jogo de campanha ah vou jogar esse jogo de campanha vou até o final dele Sim. é igual o pessoal criticou, criticou tanto aquele Rises, Song of Home sim, foi bastante criticado sim. meu amigo, falei, não, deixa eu pegar ele deixa eu jogar sim e aí chegou na metade, já não tava aguentando mais eu falei, não, mas eu vou até o final eu tenho que ter a experiência completa do jogo, eu zerei falei, é, realmente o jogo é bastante repetitivo é, é, bonito um, é, um o jogo, é bonito é um jogo bonito, se for falar de gráfico não tenho o que reclamar sim mas a questão da jogabilidade ser uma coisa bastante repetitiva. Que fizeram a mesma coisa nesse God of War Ragnarok. Repetiram de 2018. Sim. É o que eu falei. É um jogo repetitivo. Ah, é bonito. É, é bonito, mas é repetitivo. Sim. Vai fazendo as mesmas coisas sempre. É. Eu não joguei muito, então eu não sei dizer muito. Mas o pessoal fala. É que todo mundo. Cara, eu acho que de todos que passaram aqui, a metade falou bem desse jogo, cara. De beleza, de. Diversão. De repetitivo, Não. alguns falaram também. Mas isso aí ele, foi ele, bastante ele é criticado esse jogo. Assim. Ele é repetitivo porque é... normalmente é os mesmos personagens que você vai enfrentar, os mesmos é... inimigos. Você vai enfrentando sempre os mesmos inimigos tem uma hora que enjoa, pô. Depois Sim. de três horas você enfrentando ah, cinco tipos de inimigos ali, você, pô, toda hora esse cara aí, toda hora esse cara aí, já matou esse cara <laughs> cinco vezes lá atrás ele volta toda hora. É o Jason isso daí, pô. <laughs> Mas daí como é que foi a, daí a transição pro, pra, pra nova geração pro Sirius, que você falou que já tem o Sirius S. Como que foi? Daí do ano pro Sirius? Bom, cara, pro Sirius eu, foi, uma, foi uma coisa que eu até tenho que agradecer aqui. Hum. O... Cara, tá apertado, foi esse ano, esse ano passado agora. tá apertado, tinha acabado de me divorciar, aquela coisa toda, enrolado para caramba. Sim. E eu já tava querendo fazer essa transição. Transição pra nova geração. Aí a... posso fazer um jabá aqui? Pode, pode o... falar qualquer coisa aqui, não lembro. Então, é o pessoal lá da desconto gamer lá do... Do do lá do Ed lá. Isso. Chegou e falou, cara, vou te mandar uns negócios aí. Eu falei, tá, achei que ele ia mandar um jogo que eu tinha zerado God of War. Uhum. Ele falou: não, vou te mandar o The Last of Us 2, que não sei o que. Eu falei: pô, não, presente de grande aí Porra, Red, porra. Aí pegou, eu achei que seria o jogo. Achei que seria o jogo. Ele falou: ah, vai mandar o jogo. Aí foi, ele mandou o Series S. Oi? Cara, eu, eu falo: é, eu sou muito grato. Sou muito grato às pessoas que me ajudam, seja com muito, seja com pouco. Eu Sim. não esqueço, sempre agradeço essas pessoas. Sempre, sempre, sempre em off, online, seja onde eu estiver. É uma coisa que eu sou, aprendi desde cedo a é ser grato. As pessoas que fazem meia, às vezes, dá uma palavra aqui no momento que a gente está precisando. Sim. O Jarrão, o Jarrão, pô, é um ma maluco que. Há uns meses atrás a gente ficou trocando... Ficamos horas trocando ideia pelo WhatsApp, conversando, aquelas coisas uhum. todas. E, pô... É um cara também que a gente boa pra caramba. O único erro dele é que ele não quer me vender um daqueles Xbox clássicos dele. E aí, <laughs> aí eu mas entra na fila, porque eu só o um na fila dele, tá? Você entra na fila. Ah, eu, eu <laughs> aí entra na fila. Tá é da hora ver o pessoal da comunidade de eu São Eu já tive divergência com o Ed, sempre já falei no canal, a gente faz piada aqui no canal. Mas, pô, é da hora ver que também ele se preocupa com os amigos. E... É, não, é da hora eu... esse... E eu, eu, uma coisa que eu, que eu falo, ele não gosta que fale isso, mas eu falo. Uhum. Ele, ele é um dos caras que eu conheço, eu sei, não há ninguém que fala, eu sei. Sim. E ajudou ajudou e ajuda bastante gente. Sim. E não quer que seja divulgado. E não quer que seja divulgado. Tomar um uhum. que é motivo bastante... pra ele ficar bravo comigo aqui. Estamos falando isso. <laughs> ele ajuda bastante gente. Ajuda Sim. mesmo, ajuda mesmo, ajuda mesmo. Seja é, um contato, com contatos, com. Pessoal de produtora, essas coisas assim, Sim. que é o que ele mais ajuda. Com diversas outras coisas, mas só que é aquela coisa: é... muita gente entra em divergência com ele por questão de opinião ou acaba entrando na pilha, não entende o modo, cara. Uhum. Mas é, é questão de cada um. Cada um. Sim, é, eu, eu, eu falo: se você não fala com ele, ele não fala com você, é um problema de seu e dele. Se eu falo Sim. com você e eu falo com ele, eu vou falar com você e vou falar com ele. Sim, claro. É o que eu vejo muito que tem na comunidade Xbox com, comunidade Xbox. É uhum. aquela coisa, ah, mas você fala com fulano, então eu vou parar de te seguir. Eu falar, amigão, se você se é só se você me segue pelo fato de eu falar com ele ou não, então melhor nem me seguir mesmo. Uhum. Tchau, vai, pega, pode ir embora. Sim, sim. E aqui não é quinta série, não. <laughs> Acho que nem quinta série é dessa forma. Pô, eu tenho que ser, você, assim, tem que, você tem que falar pro é Ed começar a fazer uma academia, que nem eu, eu faço. Você não é marombeiro também, você falou que vai. Mandar ele fazer não, uma academia. Deu, a, gente passou, uma parada, a gente cruzou com ele na da BGS. Da agora. E cruzando com ele na BGS. Pô, o negócio tá O menininho tá. Ele tá gordinho. Pô, parece que comeu três quentes. da Kubat, lá. Que tô, tô, tá muito. Né? <laughs> é dieta da lua, né? Dieta da lua. É, vai comendo tudo que tiver do tamanho da lua. <laughs> Não, mas é, é da hora. Daí. daí, como é que foi o Sirizer? É? Daí chegou assim, ó, chegou aí. Ao, ao, fiz um unboxing live Que a galera toda, mas assim, na, na live você abriu, você não sabia o que, que era e você abriu na live. Daí que você viu, não, ele, ele, ele mandou, ele falou: ó, não abre, só abre em live. Aí eu uhum. falei, cara, eu falei: acho que era, eu já comecei a achar que era zoação, mano. Eu falei, ah, o cara velho. me mandou um monte de papel higiene, pito de borracha. Pedra é, já, já entrei nessa vibe. Eu falei, vai ser zoação, vai ser zoação, vai ser zoação. Eu já fui esperando isso daí. Uhum. E realmente, eu não esperava o console. Porra. Eu falei, eu falei, ele vai mandar o jogo, mas vai mandar alguma parada zoando. Sim. Eu tava esperando isso. E acabou que era o console mesmo. Porra, foda. Foda, foda mesmo. E, cara, jogando bastante coisa aí. E de nova geração mesmo, assim, que, que eu gostei de jogar. Um jogo que eu gostei, achei até legalzinho de jogar, só que pena que ele é curto. Uhum. Aquele Bright Memory, não sei se você jogou. Eu tô com ele pra jogar, que eu tenho. Eu tô com ele pra jogar. Então, aqui. só que ele é muito curtinho muito é curtinho. Curtinho. É. curtinho, acho que duas, duas horinhas vocês era ele. Mas além do Saomi, qual outro que você gostou de jogar? <risos> <risos> Ai, Saomi, Saomi, ô, Saomi. <laughs> Ah, agora eu te peguei, quebrado. né? Te peguei de causa casa. <laughs> jogo quebrado, meu amigo. Caramba, meu amigo. É, eu Mas fiz quebrado. o live dele. Mas... Cada, cada conquista me gente. Mais quebrado que o Popó. Popó não, que o Whindersson. O Whindersson, isso é verdade. O Popó, porra. Meu amigo. É. Cara, eu jogo bastante o BF 2042. O rejeitado BF 2042. O pessoal tá falando muito mal dele, né? Cara, porque ele lançou muito quebrado, cara. Muito uhum. quebrado mesmo. Muito, muito, muito. Mas não arrumaram pegasse... ainda? Não, agora arrumou. Tá bem melhor. Agora tá bem melhor. Hoje tá, jo... tá uhum. Hoje tá do jeito que era para ser lançado. Hoje tá do jeito que era para ser lançado. Mas o negócio é que ele foi lançado muito quebrado, muito quebrado. Tava crashando nos... em alguns consoles. Nossa. É foda. É, pe pegavam as coisas simples, o cara morresse no canto da parede, encostado na parede tu não conseguia reviver ele nossa esses esse tipos de bugs assim, algumas armas OP, eles lançaram uma arma que era uma arma de curta distância só que você ma conseguia matar com ela de longe ela quase não tinha recuo hum. então você, todo mundo usava ela, a arma mais OP do jogo passou, acho que umas duas semanas eles tiveram que fazer nerfar a arma, aumentar o recuo da arma foi uma bagunça Resumindo, foi uma bagunça é. no BF. E essas bagunças, tá destrói o jogo, essas bagunças de lançamento. O Cyberpunk foi uma bagunça no lançamento que o jogo praticamente... É, cara. E aquela coisa que... Hoje o dia pode até estar melhor o Cyberpunk, o BF agora melhorou. Mas, meu amigo, quem já pegou lá, quem já viu as notícias lá do começo, o pessoal fazendo live, viu tudo acontecendo, não vai arriscar o seu dinheiro. Uhum. Mesmo que ah, agora tá baratinho, tu acha o BF é 50 reais, BF 2042? Sim. Comprando em lojas aí, 50, 40 reais. Mas muita gente não quer dar isso. Vai lá, não vou arriscar 40 reais pra pegar um jogo quebrado. Acha que o jogo ainda tá quebrado, mas não tá, já tá melhor. Sim. Ainda tem falhas, tem coisas pra ser corrigida pra caramba. Não existe jogo 100% é. também, né? Não existe mas jogo Mas aí. Também. Mas aí depende é, mais da produtora. Mudaram, a, mudaram o pessoal da equipe de desenvolvedores do BF. Agora quem está de frente é o pessoal que faz o Apex também. Uhum. Aí tem muito disso. O, mas o que que, você, o que que você. Vamos dizer assim: ó, de todas essa linha que nós fez, do clássico até o Series se você tivesse que escolher três jogos para jogar o resto da vida, quais seriam? BF4? Rápido na resposta: BF4. BF4. Tem que ser um jogo, não pode ser uma série, não. É, Dá essa chance pra você. Dá essa chance pra você. Série Gears. Gears. Gears, a série. Battlefield, Gears. Battlefield, Gears. Hum, qual que é o último, será, Qual que Caralho. será o último do Plankton 007? Enquanto ele é, pensa, porque... enquanto, enquanto ele pensa, o pessoal do chat aí que tá assistindo nós aí, aproveita, segue ele lá no, no canal dele na Twitch, é Plankton Underline 007, e também no YouTube Plankton 007, sem o underline. É zero, Plankton 007. Aproveita e dá aquela moral Vou pra ele pra mais. acompanhar as lives dele. Vai ver ele jogar Saomi, que ele disse que vai jogar, fazer mais umas duas lives de Saomi, que ele adorou o jogo. Ele vai fazer até a platina no Saomi também. Ele disse que vai pegar o PlayStation. Não, não, não. não. Aí não, aí é demais. <risos> Tanto... <risos> Prefere. Jogar... É demais. É demais, é demais. O Coyote deu a dica: CS, Uncharted. Não, é... Uncharted é bom, mas... Não pra tanto também, né? Não, não pra tanto. É o melhor do Playstation. Eu pensei que você ia falar o jogo que, que tá no teu nome. Eu pensei que você ia falar. O 007 GoldenEye. pensei que você ia falar isso. Não, mas é, tu falou do, do Xbox, né? Ah, não. Pensei que era... Não, pensei que é só do Xbox. Não, eu falei... Depois, eu falei, depois que nós começou toda essa limpa do, do clássico, eu queria saber três jogos que você queria jogar, poderia jogar o resto da vida. Não interessa a plataforma não interessa. Ah, tá. Eu, dei, só eu falei do de Xbox, que depois de nós fazer toda essa timelapse né, do, do, do Xbox, é. qual que seriam os três que seriam? Porque às vezes teria um jogo de PlayStation 1, sei lá, de PC. Não acredito que a série God of War God of... eu gosto. Ah. God of War. Mas eu prefiro mesmo os clássicos. Os clássicos não esses novos, cara. Não, esses novos agora estragaram a gameplay. A história... Mais ou menos, mas a gameplay estragou. Para mim, a gameplay estragou. Deixava, mantinha a gameplay do jeito que tava. Sim. Colocava a questão da movimentação. Só, só era só botar a movimentação de câmera. E mantinha aquela gameplay. Sim. Porradaria, tudo. Mas só botar para movimentar a câmera. Pronto, acabou. Eu podia escolher a câmera perto, a câmera longe. Seria um jogo excelente. Ninguém iria reclamar. Só o Jarrão que gostou do novo of War Só o Jarrão. Não aí <laughs> O negócio é que depois que tu acaba esse God of War, tanto 2018 quanto esse aí, tem uma porrada de coisa ainda pra fazer no jogo. Eu só zerei, acabou e pronto, tchau. É horrível. O... A gente tava falando do teu nome agora, eu queria saber como é que surgiu essa história de Plankton 007, esse apelido. Ó, vamos lá, essa história aí é uma história. Uma... Começa um pouco lá atrás, um pouco antes do Xbox Clássico, como eu falei, eu. Eu trabalhava numa lan house. Sim. E aí chegou o CS, né? Aí tinha aquela coisa de inventar nickname, aquela coisa toda. Uhum. E na época o hype que tava no negócio de desenho, teve Globinha, essas coisas assim, era do Bob Esponja. Eu imaginei isso, cara, que era do Bob Esponja. Aí o que que acontece? Aí chegou lá. Aí quando eu fui ver, já tinha Bob Esponja. Já tinham feito Bob Esponja. Bob Esponja 1, Bob Esponja 2, Bob Esponja 3. Eu falei, pô, não. <laughs> eu falei, pô, eu sempre eu sempre tive uma... Uma aptidão, assim, de gostar do, dos caras assim são, são heróis, mas também são vilão. O Sim. Vegeta do Dragon Ball, o Ikki dos Cavaleiros do Zodíaco. Uhum. E, tipo, a ideia é do bem, mas não tão do bem, meu amigo. Se tiver, que faz, faz o que for preciso. Sim. Aí eu falei, não, eu vou botar Plankton. Ninguém tinha colocado, eu coloquei Plankton. Eu podia ter botado Patrick Estrela mas... Não, já tinha. já, Patrick. Ah, já tinha Patrick Estrela. <laughs> Já tinha, já tinha Patrick. Se li, se e na liguei. época eu não era gordo. Ah, na... na época eu não era gordo. Na época eu tava magro. Ah, tava tá fitness. Aí pegou e ficou Plankton, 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 Plankton. Só que a galera que não jogava na La House já me conhecia, ou conhecia pelo próprio nome, ou então me chamava, ou do 007, ou do 007. Sim. Por causa do, do Golden GoldenEye, do 007, do 64, que... Aqui no bairro era quase que imbatível no multiplayer dele, então... Hum, professor não. Quando, eu, quando eu jogava, o pessoal às vezes não queria jogar junto comigo, porque falou não, você não pode jogar. De não querer jogar, do pessoal não querer jogar comigo. Viciadinho, então, né? Aí quando foi para fazer gamertag, fazer essas coisas assim, eu falei, não, eu vou botar Plankton 007. Que o Plankton já usava, já botava o Plankton no Xbox Classic, quando tu botava lá pra botar o nome do, do console, ó, uhum. botava Plankton e acabou. Aí depois eu falei, ah, não, vai ser Plankton 007 e ficou. Aí tanto no Playstation, no Xbox, na Steam, porque o lugar é Plankton 007. Da hora, da hora, da hora, Plankton 007. E é. esperar o GoldenEye esse ano, né? É, ansioso, ansioso? Eu tô ansioso, só achei errado eles botarem multiplayer somente no Nintendo Switch. Oh, Tem que é? botar pra todos. É. É porque, é porque multiplayer... você joga muito bem, por isso que eles não querem que você. É por isso que eles não botaram. É. Não quer que você fique matando as pessoas no lobby. Imagina, eu tô lá querendo fazer mil dias, você vai lá e me mata, né? fica me matando o jogo todo. Tá certo, tá certo. E tá uma parada que eu acho errado, <laughs> por exemplo, se o jogo é só online, tudo bem, tu botar as conquista. Mas a questão de conquista. Uhum. Botar conquista online. Isso pra mim eu sou contra. Eu não sei qual a sua opinião em relação a isso. Mas eu sou contra o negócio não, de conquista online. Eu gosto da conquista online, mas que seja uma conquista online que você não dependa muito dos outros. Isso. Tipo, por exemplo, vamos dar um exemplo: Realme Royale. Realme Royale. Tem as conquistas. É um jogo Battle Royale. As conquistas são tudo online. Mas, tipo, é 50 Sim. kills com um personagem. 50 kills é só. Você ir jogando, você vai fazer 50 kills. Você Sim. Joga. Agora, tipo. Fazer tipo, sei lá, desse. Uh, entre num lobby com 16 players e ganha a partida, sendo que ninguém pode sair. O tipo do Forza entra num lobby com 24 players, larga em último ah, e ganha tá. a corrida. Isso aí tem é um zoado no... pra caralho. Tem, tem um no BF 2042, eu até tava mostrando pra Alemãozinho, mãozinha falei, mãozinha isso aqui é impossível de fazer. Bom, um porque é, é, tu tem que jogar o Hazard Zone, tu tem que é, ganhar acho que uma ou duas partidas no Hazard Zone, fazer a extração. Sem nenhum dos seus companheiros de, de pelotão é, ter morrido. Uhum. Então, então, depende do outro cara jogar bem. Isso aí é complicado pra caralho. Pra caralho Já começa que, que não tem quase ninguém jogando o Hazard Zone. Sim. Aí que é o foda. Sim. É, se não fazer aí boost, ainda... não faz. Se não for boost. É. Não, não tem como. O no, no BF4, o alemão que me chamou para ajudar ele, alguma Conquista lá no BF4, aí alugamos o servidor, e ficamos uma galera lá jogando. É facilita, né? Facilita. Boa noite, Marçal Braga, Tudo certo? Como é que você tá? Tudo tranquilo. O... Mas daí o, o Plankton. Você adotou o Plankton 007 e começou a fazer live no Mixer. Meio que você já contou agora há pouco. Mas daí você começou. Como é que foi o começo do Mixer? Cara, no Mixer. É... Assim que eu peguei o Xbox One, né? Uhum. Aí eu, tinha... eu já tinha alguns jogos na, na minha conta já que eu. Eu compartilhei com um amigo, esse amigo já tinha bastante jogos na conta. Eu falei: Como você já tem vários jogos na conta, esse primeiro ano de Live Gold deixa comigo. Uhum. Aí ficou Live Gold, depois veio o Game Pass, e aí assinamos o Game Pass também. E ficou. E aí eu comecei fazendo live no, no Mixed BF4. Né? É, o, é o jogo, né? É aquele jogo que não envelhece, né? O pessoal, a EA, É o um jogo que aí nunca vai fechar o servidor. Pode, pode anotar. Não duvide da EA. Não duvide da EA. Sabe ah, por que é. não fecha? Hum. Uma, porque tem muita gente jogando. Tem ainda. Tem baixa, muita, muita gente jogando e tem muita gente que aluga servidor ali. Hum. Então entra dinheiro pra EA. Ah, não tá, Então a EA vai deixar eternamente. Se entra dinheiro bastante pra ela. Ela vai deixar eternamente. entra, ela... entra, entra, entra. entra. Pegar cerveja, Pô, tem aí, grupos, tem falando. grupos no Facebook, em redes sociais assim que. Eles já alugam, é. Ah, aluga por tantos meses o servidor. Sim. Já deixa alugado. Aí faz uma campanha lá, bota aí. Pessoal, vai ter um pix aí, cada um dá 50 centavos de pix aí pra gente manter o servidor no próximo mês. Sim. E aí 50 centavos ficará. cara, ah, não, é, não é nada. Pega, sim. dá 50 centavos e o servidor fica aberto lá 24 horas. pessoal jogar. Sim, da hora. É, tem, é, tem, é, tem é, é bem unida assim a comunidade do BF? Do BF4, sim. O BF4, o que tem de é, militares que jogam BF4? É. Pô, bastante militares que pegam lá, ficam lá jogando, trocando ideia, aquela coisa toda. Mas tem o um modo cortar grama lá de canteiro? É? diz que não, militar não, vai para o exército para cortar, cortar mato de. Canteiro, né? Quem tá meio fio, né? Uhum. É, pessoal, vai. Mas tem mas tem bastante, cara. Muita gente jogando. Sim. Por isso que eu falo que aí não vai fechar o BF3. Não, tanto o BF3 quanto o BF4. Muita gente aluga servidor ali e fica direto. Fica é. direto, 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 direto. Não para. Sai BF novo, mas o pessoal tá sempre lá no BF4. Eu, sou, não eu... se vê sai o BF1 e o BF5. Eu joguei também os dois, mas sempre tô voltando lá no BF4. Eu o único que eu joguei foi o Bad Company 2, cara, no 360. Eu me lembro que quando eu entrei no online dele não tinha quase ninguém, cara. Era bem demorado, demorável, uns minutos pra achar a partida, assim, dá pra dar gente pra partida. Tava meio sem gente pra jogar. É, e o, o BF, o 2042, uma das reclamações é justamente a questão do. Nos outros BF, você entra lá tem a lista de servidores. Você escolhe, ah não, esse servidor que tá rolando esse mapa aqui, uhum. tem tantas pessoas jogando. Tá tanto de ping, você escolhe lá e vai e joga. Ah, é mais tranquilo então. No BF 2042 não tem isso. Você só entra e ele vai fazer a busca automática para você. Eu gosto, hein? E <laughs> outra, por um exemplo, aí tem uma quantidade mínima, um exemplo, ah, o servidor. Pra 128 tem que ter no mínimo 32. Aí vai entrar 32 players. O restante, pro servidor não ficar vazio, aí ele taca ali bot ali pra, pra dentro do servidor. Hum, mas o bot é, os botes é ruim, igual do Real Memoral, que eu jogava lá, né? Cara, eu não sei como é do Realm Royale, mas do BF, por exemplo, se você. É... Joga bem algum jogo de FPS, você percebe na hora quando é bot e quando não é. Então você mata com facilidade. No Realm Royale, eles são todos zoados. Eles nem miram e você. Eles vão andando de costa pra você, você vai lá e mata. Não, também nem tanto. Não, é, não, aí, é muito... Nesse aí o bot. Eles é aquela coisa, eles não estão te vendo. Mas se você atirou em um. Todos os bots da região já te veem e já começa a atirar em você. Não, não. Ele... Do, do, do real ali é um, é nenhum, né? É a maioria dos tiros, né? A maioria dos tiros eles vão errar. Sim, sim, sim. sim Mas eles já te veem ali e já começam a ruxar pra cima de você. Sim, sim. Salve Lolusco, Salve Loulousca! Tamo junto aí, Loulousca. Grande né? Loulousca. O. Ah tá, você fez live no Mixer até o final do Mixer? Foi? Ou você já migrou é. antes? Como ah, não, até o final. Até o final lá foi até. Fechou as, eu as portas. Apaguei a luz, Apagou apaguei a luz, a luz lá. <laughs> apaguei a luz, falei tchau, pessoal, fechando aqui. O Mixer foi uma boa plataforma pra você? Você gostava muito dele? Eu gostava em partes. Hum. Em partes, porque... Eu gostava porque era uma galera que... Ia lá realmente pra acompanhar a sua live. Ia realmente pra acompanhar a sua live, ficar trocando uma ideia ali no chat, aquela coisa toda. Sim. Mas em alguns casos, é, muita gente ia por interesse ali. Sim. Porque, porque muita gente ia ali pra crescer, fazia a questão de sorteio, então o cara às vezes chegava na sua live ué, não tem sorteio aqui, não? É. As falas ah, do cara. Sparks, né? É, não, eu nem cheguei a receber nada com o Sparks. Somos dois, Sim. somos dois. Nenhuma. O que que você achou? Qual a sua opinião o Qual que você acha que foi o motivo de a Microsoft decidir encerrar as atividades do Mixer assim do nada? Custo, dinheiro. Dinheiro. É, cara, só tava saindo. Não tava entrando. É aquela coisa, é aquela coisa. Vamos, vamos, botar assim. Vamos botar aqui pro pros afiliados entre aspas para o pessoal que tinha parceria com o Mixer lá. Sim. Ela gastasse, vamos botar a Microsoft Global, gastasse por, por, ali só o pessoal assistindo, com Spark, aquela coisa toda ali, gastasse 50 milhões por ano. Uhum. Por quase não via anúncio de empresas de fora fazendo, botando anúncio ali dentro. Então essa conta não fecha. Só Sim. tá saindo dinheiro não tá entrando. É questão de, de lucro. É, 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 a empresa, empresa vai ver lucro, a empresa não tá nem aí se você tá é trazendo galera, se não tá, quer saber se ah, você trouxe galera, tá, mas tá vindo gente pra empresa de fora pra investir dinheiro aqui? E acaba que não Eu acredito que foi só a questão financeira mesmo. E pô, aí, os últimos contratos que fizeram lá com o Ninja e com o Chural de lá, meu amigo, foi 50 milhões, foi só pro Ninja. Aí é muito, muito dinheiro, cara. Uhum. Muito dinheiro. Muito dinheiro. E aquela coisa, é uma hora o dinheiro tem que entrar. Sei que a Microsoft é multibilionária, mas uma hora tem que começar a entrar dinheiro, né? Sim. E o e que você que achava do pessoal que usava bot lá? Cara, eu achava ridículo. Como em qualquer plataforma, usar bot para mim é ridículo. Ridículo. Uhum. eu Cara, eu já vi no Mercado Livre, eu até mostrei na época. Hum. Eu não lembro pra quem foi. Eu falei, cara, olha isso aqui. Eu peguei um print e falei: Ó, o pessoal do mercado ali falando: Ó, vendo não sei quantos milhões de Sparks aqui. Ah, vendia por um preço barato. Só pro cara, cara ficar farmando a conta. O cara só passava a conta lá, o cara pegava, logava naquela conta e despe... despejava na conta dele, né? Entendi. Se, se auto-dava, né? Se alto dava é. Se alto doava, doava é. Você acha que isso contribuiu Eu... também pro fim, né? Porque também foi uma lavagem meio que, né? é complicado cara é, é, muito, é onde onde começa esse negócio de corrupção tinha que ter uma, uma vistoria grande ali, sei uhum. lá por IP faz essa busca lá mais a mais avançado eu sei que o pessoal vai usar VPN vai usar essas coisas todas uhum. assim é, trovo. Eu da área de, de tecnologia eu, eu entendo que é difícil rastrear rastrear certas coisas mas Hoje em dia tem uma coisa que, por exemplo, ah, tu cria uma conta, meu amigo, tu só pode ter uma conta, você vai ter que ter autentificação em dois fatores, você vai ter que ter um chip de celular, você vai ter que ter um e-mail. Uhum. Aumentar o nível de. Claro que vai ter gente que vai fraudar isso daí. Sim. Mas tu vai dar mais trabalho pro cara fazer isso daí. Até que é cada... só simplesmente criar uma conta de e-mail e pronto. O cara pode criar 50 contas de e-mail. Sim. Mas é, é tem, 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 tem que ter um controle. Hoje a Trovo consegue fazer isso, que ela tem um sistema de bot bem forte. Não sei qual é aquela, como ela faz, mas é não sei, que faz. Fiz, eu fiz poucas lives lá na Trovo. Eu fiz algumas lá, não, Sim. não gostei tanto, Sim. não, mas não me adaptei. Mas não é me adaptei. Cada, cada cabo... Eita! Não devia ter cheirado antes de começar. Oh. É, para com isso. <laughs> Abraço, Casa Grande mas oh! <laughs> é boa, hein? É, essa é, cara. Boa. essa é boa. Junto com, junto com o Rafael William. É, é, é. é, é. Pilha? mas é pilha, hein? É. Oh, daí você foi pra Twitch, então. Quando o Mixer acabou, você migrou pra Twitch daí. Isso, migrei pra Twitch. Comecei fazendo a na Twitch, eu sei que no começo é difícil você conseguir Sim. chamar a galera pra ir pra Twitch. Aquela coisa, um monte de, é, foram pro Facebook. Sim. Que eram parceiros, foram para lá, com aquele contrato lá no, no Facebook. Uhum. E eu comecei a fazer as duas: Fazia pro Facebook e também para Twitch. Uhum. Porque muita gente começou a assistir lá no Facebook por causa da galera que era parceiro e foi pra lá. Então eu sabia que eu conseguia chamar um daqui, um dali, juntar então, uma galera que eu poderia depois levar pra Twitch. Uhum. E, e hoje e... você tá focado na Twitch só. Eu, eu, hoje. Hoje, a Twitch e no YouTube no, YouTube. no YouTube eu tô percebendo que tá tendo um engajamento bem maior do que na Twitch. É. Sim, sim, sim. Tá tendo uma galera que chega bem mais frequência lá. E também a questão da notificação para as lives está funcionando no YouTube. Para vídeo nem tanto, mas para live está funcionando, sim. Interessante, interessante. O YouTube é uma ferramenta boa. O difícil é monetizar nele, né? É, certo? Ainda, não tô, conteúdo... ainda, ainda não tô monetizando não, ainda não tô monetizando não, mas tô, tô, tô nesse caminho aí. E nessas lives que você faz no YouTube, você não tem muita questão de direito autoral, não pega muito essas coisas? Não? Cara, é porque eu quase não coloco, raramente eu coloco música, essas Vou coisas assim. Jogar um assim. Forza, por exemplo, o Forza ele bloqueia. Sim, mas normalmente não cai, não derruba a sua live. Não derruba, só é... fica bloqueada depois é... a voz. Não, não não fica. É... Mas tu recebe só notificação lá. Pelo menos eu nunca fui pego nessas, uhum. nessas daí do YouTube, não. Mas eu também tomo cuidado. É, tanto Forza, FIFA, que eu gosto de jogar. Sim. FIFA, eu já pego, já tiro o áudio, o, a música do jogo. Uhum. Justamente para não arriscar. Sim. Eu costumo não arriscar. Às vezes eu vou botar uma live assim, mas é musical, mas aí eu coloco no. Eu coloco no, no OBS para ficar salvo no VOD numa outra faixa, para ela não ficar gravada ali. Hum, interessante. Então ela não vai. Então quando fica no VOD, no VOD não fica com música. Ah, me ensina isso aí, me ensina. <risos> <risos> me ensina isso aí, velho. não vou então, saber. no VOD tu escolhe qual faixa que vai ser colocada no VOD. No VOD vai. Hum. Ah, eu só bota a faixa que é do jogo e do, do meu microfone. Uhum. Interessante, né, bebê É, tem que, ir, tem que ir dançando conforme a música, né? Mas é, é. mas é bom. O pedir pro Juntinha nosso moderador sucata que nem manda as redes sociais aí, manda o Gamertech. Manda os links do YouTube lá também, do Twitch dele, o Linktree, que eu vi que você jogou Link o LinkTree. O Juntinha, faz favor pra nós aí, ó. Jontinha, nosso moderador sucata. Grande Juntinha, mandou aí a o Plankton, João tinha Juntinha, nosso moderador do tempo do Mixer. O primeiro cara a me assistir no Mixer lá desde sempre. Peço desculpa Ah, esse é, esse é que tu falou que pagava, guardava, escondia ele aí no quarto aí, tudo, Era, dava, salário. dava tre, tre, três miojos e um copo d'água, né? em toda sexta-feira ele dança pra mim no polidense também. É, ele toda sexta-feira. Acendi o Plankton lá na gamertag dele, Plankton007, tem ali o link, ó, link, link e tem, tem, tem o Twitch, tem o YouTube, tem todas as redes sociais dele lá, só se acompanhar o Plankton, se você não conhece, eu duvido que vocês não conheçam o Plankton007, tá sempre aí, na comunidade sempre pelas lives aí com todo mundo aí segue ele lá para dar aquela moral lembrando vocês que temos agora as camisas do Boteco do Diego Palma se você quiser comprar sua camisa seu boné ou a canequinha olha para cá ou a canequinha do Boteco do Diego Paulo opa posso você a quiser, canequinha canequinha aqui, ó. só digitar exclamação camisa vai ter o link para você comprar lá na lojinha beleza Uh, lembrando, sempre patrocinado pela Rox Energy Drink, lá o seu energético, 100% saudável, ou oh, não, ainda não morri, então é saudável. Então você é só digitar a exclamação Rox com 2x e ter o um cupom de desconto o Diego Palma, traço 10%. Você usa no site lá, ganha 10% de desconto em todo o site. Beleza? Lembrando que hoje estamos com o Plug007. Sexta-feira que vem teremos mais uma edição do Botão. Boteco do Diego Palma Podcast comigo, o Vingador Brams, Cheiroso e talvez o Jarrão, que a gente nunca sabe se o Jarrão vem. E sábado que vem, aqui no Boteco do Diego Palma, teremos Dante, do canal Conquista Bloqueada. O cara que tá fazendo Mil G há algum tempinho já, tá um canal crescendo, fazendo vários guias de Milgê. Convidei ele para vir falar sobre como que é a sua vida de conquistas. Aonde, é Canal do Ed. É só ir lá, canal do Ed. <laughs> Esse é o meme do canal, Plankton, que a gente faz. Ah, Não, tá. Porque uma vez a gente tava fazendo aqui, eu falei, ah, vai ter tal coisa que vai acontecer. Daí eles perguntaram aonde, né? Alguém do chat falou, no canal do Ed, tirando o sarro. Daí ficou agora, todas as vezes que alguém pergunta aonde, a gente fala, canal do Ed. Esse é o um meme do canal. Não. Não, pode falar é no meu canal, gente. Pode canal fazer, do lá, Plankton. Também. Problema, é... Plankton 007 também. Uh, vamos dando sequência aqui já o Boteco de logo O tempo passa rápido, rapaz. Uma hora e 15, rapaz. Já como o tempo voa. Já, né? rapidinho, a gente nem falou quase nada. O tempo passa, o tempo voa, e a poupança do meninos continua numa boa. É, só quem é Essa isso. É só, só que é antigo, só que é old school, hein? Só quem entra na é. categoria subóbito, sabe? Dessa... É, que já tá ali nos 30, 40. Isso, <laughs> é categoria semi-cirrose, né? Isso, só quem tá nessa categoria. Uh, eu esqueci de agradecer o Henry pelo sub. Muito obrigado, Henry, pelo sub. Marcia Braga, tudo bem, Márcia? Queremos você aqui, Márcia. Quando é que você vai vir aqui conversar comigo, aqui, Márcia? Para nós conversar. Portuga? Portugal, lá de Portugal. Não, Portugal da Espanha. Né, ideia, É claro que é de Portugal e de Portugal. Né? Uh, quando é que você vai vir aqui, Márcia? Vamos combinar para você vir aqui. Queremos você aqui, Márcia. Uh, vamos dar agora uma sequência. Eu quero fazer uma pergunta para você. Vai ser o seguinte: ó. é um ou outro? Te dou duas opções. Você escolhe Pode dar. um ou outro. Vamos Sim. lá começando, vamos ver se o Plug está preparado para um ou outro. Sem conversa... ficar em cima do muro. Sem ficar em Bora. cima do muro. Vamos lá. Vamos começar com uma fácil agora. Uma facilzinha, depois Sim. vamos mais difícil. Time Arnaldo DK ou time GRN? GRN. GRN? Por Sim, quê? e falo por quê? Porque eu conheço o GRN. O DK eu só conheço pela internet. Uhum. O Rafael já conversei, já troquei ideia com ele. Uma pessoa super boa, de repente o DK até seja, mas não, não, não. como eu conheço o GRN, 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 GRN. Aquela é a famosa treta né do, do mundo do Gamer GamerScore, né? Cara, é, é como eu falei, a, a treta é entre eles, eu tô nem aí, eu, é. nem, nem conquista eu faço, pô, <laughs> nem conquista você faz. Você tá com coisa de GamerScore, Cara, eu, eu acho que deixa eu ligar aqui, eu acho que é 60 mil, alguma coisa assim. Eu quase não faço, eu quase não faço conquista, quase não corro atrás de conquista. Apesar que eu tenho bastante jogo aqui para fazer conquista. Uhum. Aqui, eu tenho bastante jogo de conquista aqui, mas só que eu, eu pego, faço a gameplay, faço a divulgação, faço vídeo pro YouTube, mas eu não me aprofundo uhum. em, em conquistas, assim. Então não. Não me ligo muito, não é uma coisa que me chama a atenção a questão das conquistas. É, e para um cara que nem Eu você, acho que só... é importante, mas eu acho que é importante, muita gente gosta de fazer, não critico quem gosta de fazer. Sim. Mas eu não gosto. É, pra um cara que joga assim, bastante multiplayer de jogos competitivos, assim, de tiro, coisa, ter 62 mil é muito, cara. Você não é? Porque o multiplayer, muitas vezes, do online é pouca coisa, e você dedica uma vida praticamente. Ó, 62 né? mil. 690. O João Tinha mandou no chat, ele assediou você na sua gamertag, viu? Ele... é, você viu que Os caras assediam aqui, viu? Assediador, <laughs> Assediador, é. Mas tu, o. Mas eu posso chorar lá no Twitter agora que eu fui assediado? Pode, pode. Pedir a gamertag lá. Só não pode trancar a gamertag, né? Ah, tá. Não, isso aí nunca. Mas já, então, já vamos engatar nessa, nesse assunto. Eu quero te perguntar o que, que é pior. Sim. Ter a Gamer tag trancada ou fazer Flame War sem o um console? Flame War sem console. É pior? Eu acho pior. Por quê? Porque começa. Ah, o Diego, vamos lá. Vamos supor que eu comece a falar sobre Mundo Fitness. Uma coisa que agora tu tá fazendo, tá malhando aquela coisa toda. Sim. Posso falar teoria, posso falar tipos de exercício, posso falar tipos de dieta. Mas se eu não pratico, como é que eu vou falar isso? Que credibilidade eu vou ter? Uhum. Outra coisa é, vamos supor, ah, eu malho pra caramba, eu não falo pra ninguém, mas eu tô, tô malhando ali escondido, ninguém tá sabendo. Sim. Mas eu tô malhando, eu tô na boa, tô vendo. Então quem me vê ali, eu, pô, ele faz alguma coisa, ele malha, faz aquela coisa toda ali. Eu falar, mas não mostrar meu treino, só mostro o resultado, então, ou não mostrar nada. Hum. É, é um, é um ponto. Mas por qual. Por, mas vamos dar um exemplo. Por qual motivo seria que uma pessoa trancaria a gamertag? Você tem algum motivo que você acha que. Pô, não, vou trancar minha gamertag por tal coisa. Tem um motivo para? Eu, eu não vejo motivo nenhum eu, pra trancar a gamertag. Eu também não vejo motivo nenhum pra trancar. Se a pessoa tranca, quer esconder alguma coisa. Então. Se você. É aquela coisa, se você fecha a porta da sua casa porque você quer ter a sua privacidade, você não quer que veja alguma coisa dentro da sua casa. Sim. Você não quer mostrar alguma coisa que tá dentro da sua casa. De repente, a pessoa tem alguma coisa ali que não queira mostrar. De repente tem vergonha de alguns jogos que jogou. <laughs> ou de repente não jogou ou que não jogou. É, pode ser isso, pode ser isso, né? Mas é, é igual chegar e falar. Tem vergonha falar, de jogo eu... que jogou? Como assim? Isso eu nunca vi ter vergonha de um jogo que jogou. É, vamos supor, chega lá, vou, tu vai falar, ah, eu, eu gosto de jogo assim, gosto de triple A, aquela coisa toda, só jogo AAA, só 90 mais. Aí quando vê lá, tu tá jogando um joguinho indie. Hum. É, é, é. aquela coisa, você não entrar na sua. Não criar provas contra si. Sim, entendi. Você, é... você tem algum jogo que você tem vergonha de ter jogado não? Não. Apesar que na minha Gamer Tag tem alguns jogos aqui, que, por exemplo, que tem conquista, mas eu nunca joguei, mas são meus filhos que jogam. Minecraft aqui. Minecraft está instalado aqui, está até instalado aqui. Roblox está instalado aqui. Roblox, se eu não me engano, acho que tá, só faltam duas conquistas só. Oh, joga, Mas é meus... Jogando em equipe, né? <laughs> ah, opa, prepara o um clipe isso aí, que, é que, tu, que tu assume que jogou em equipe. Pessoal, confesso que <laughs> eu boto meus filhos pra jogar pra mim pra conseguir conquista em né, alguns jogos. <laughs> Roblox, Minecraft. Yeah. É, tem... Qual, qual outros jogos que outros jogos que eles jogam aqui? Fall guys, but... Não, o Guys eles não gostam não. Até jogaram, mas não gostam tanto não. Ah, viu? Jogou em equipe. Tô... É Flight Simulator, que meu filho mais velho gosta de jogar pra caramba. Ah, é, então, já que você falou do Flight, então... é isso que eu ia te perguntar. Ontem no boteco que você tava no chat, você falou que tinha umas conquistas. É por causa dos filhos, então, que fizeram pra você. É, é meu filho mais velho. Ele se amarra em avião. Uhum. Então, ele pega e... Quando ele vem para cá, ele. Pai, eu jogava. Eu falei, pode jogar. Ele bota na nuvem e vai jogando. Eu falei, não vai instalar isso aí não, que senão vai metade do meu HD. É gigas só. Pô, só isso. Aí ele bota na nuvem e fica jogando aqui o dia todo aqui, Flight Simulator. Então, Flight Simulator é ele que joga. não, eu nem, nem sei como pilotar com um avião mas É bom o jogo, o jogo é bom. É bom, deixa eu. não, não. Eu não sou muito fã de jogo de simulador, ficar parado. Até aquele jogo, pessoal, eu, eu acho impressionante o pessoal que para, pega aquele Eurotruck. Sim. Fica lá, ah, vou dirigir de tal lugar até tal lugar. O Brems. E vai, e fica, e fica, e fica, e fica. E fica. Falei, cara, não. Vou pra jogar jogo para fazer entrega, pego o Death Strand, pô. <laughs> Ele deve chorar igual o DK. cara. É. <laughs> Pô, alô. não fala mal do meu Flight Simulator. Eu comprei o Siri Z pra jogar Flight Simulator. Não fala mal. Ah, tá certo. Eu ainda do um jeito, tá ligado, eu botei o um piloto automático no Airbus aqui, ele tá voando por cima do oceano, aqui. tá ligadinho aqui, tá na minha frente aqui. Esse aqui, ó, Não, mas é. Não, é aquela coisa. É... Foi como tu falou. A questão de trancar a gamertag ou a pessoa tá querendo esconder algo que fez e ela não se orgulha daquilo ali, ou algo que ela não fez. Uhum. É igual eu falar pra você, pô. Falei pra você que um dos jogos que eu mais gosto é o God of War. Aí tu chega lá na minha PSN e olha lá, ah, mas tu não jogou nenhum God of War? Hum, e aí, não, como é que eu gosto de um jogo que eu não joguei? O certo seria não falar do que jogo que jogou e gosta. Né? É. O certo seria isso. Não, não, pra brincar. É igual eu chegar pra você e falar: não, olha só, Death Stranding é horrível, que não sei o que, nem aquilo. Tu olha lá, nem, nem abri, nunca joguei o Death Stranding É, não, daí é foda. Daí é foda. Daí é complicado. Daí <laughs> é foda. Uh, vamos para a próxima. Vamos para a próxima. O, o que, que é mais caro? Pagar 45 reais numa assinatura do Game Pass? Ou 25 reais num Gemidão? Gemidão? Hum? Você não sabe dessa? Não, não sei, não tô sabendo ah, dessa. Tem, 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 um, tem um criador de conteúdo aí que cobra 25 reais para gemer live. Caraca, mano. E o que é mais caro? R$45 no Game Pass mensal ou R$25 no Game Pô, R$25 no Game é bem mais caro, meu amigo. Eu prefiro pagar o Game Pass. Mas pra um né? Game gostoso, não v né? Não, não, ah. não. Game são só alguns segundos o Game Pass é um mês, pô. Ah, ah. você pensa a longo prazo, né? Não no prazer é. momentâneo, né? vamos pensar, Vamos pensar no, no prazer que eu vou ter durante um mês todo. Certo. <laughs> tá certo. Uh... Eu até esqueci. Agora eu fiquei com o Gemidão na não, cabeça eu esqueci. Essa, essa, que... do, essa do Gemidão pra mim é nova. O cara cobra pra, pra Sei, Gemidão. Não é um cara. Não é um cara. É uma mina. Não, que seja. Que seja, cara, a mina. Então eu vou cobrar o seguinte: ó eu cobro 10 agora para fazer você me falar a frase que você quer que eu fale. Eu falo em sotaque carioca. Em gíria carioca. Oh. Tranquilo, pra você botar no seu alarme ainda na, na Twitch, tudo. É. pronto, vou começar a cobrar aí vou fazer que nem eu fiz com o Capim, quando o Capim teve aqui eu paguei um sub pra ele, ele gemeu pra mim Nossa. vai lá no canal do Plank, tu dá um sub nele que ele disse que vai gemer pra você, ele tá falando aqui vai... O sotaque dar... carioca dar... ainda, né gostei tá meu irmão, gostei é meu irmão cara, eu não, não... Eu, mandei, eu mandei pro Jarrão, Diego, esses dias é. falei, Diego olha aqui pra ver se não é cara, deixa eu ver se o meu celular tá aqui cadê eu acho que tá. Caralho, onde eu joguei meu celular? Ih. A, mina, a mina dando um rage com o namorado dela, marido, sei lá. Hum. A voz igualzinha da Biazete. Igualzinha? Idêntica, idêntica. Oi. Manda eu pra... falei a... Manda pra eu mim. quando eu falei com a Bia, a Bia, cara, eu até fiquei confusa se era eu ou não. A Bia ficou confusa <laughs> se era eu ou não. Será que eu tava bêbado e falei isso? Deixa eu pegar aqui, calma aí. <laughs> pega lá, pega lá. Pega lá, pega lá. Enquanto ele vai pegando lá. Uh, eu vou pegar uma cerveja aqui também. Vocês estão bebendo uma hoje, hein, chat? Estão tomando uma, não? Vamos tomar uma. Vamos tomar um, uma então. pegar mais uma. Bora tomar uma. Bora tomar uma. Hoje. de... Janeiro. Como é que tá o sucato aí? Ah, hoje o sucato tá em casa? Chegou cedo pro boteco, hein? Ó, oh, falei que a casa é pequena, rapaz. Rapidinho achei. Hum, jarrão. Acho que eu mandei, eu mandei pro jarrão. Eu tô aqui no nosso é Henrique. Henrique. Henrique aqui. Tá na água, hein? tá, Virou virou fitness agora, o nosso update, sucato agora. Tá seguindo o passo do Renato sistema. Renato Jarrão. Renato Jarrão. Deixa, deixa, deixa eu ver se vai Deixa eu aumentar aqui o volume. Deixa eu ver se vai pegar aqui. Hum, Cara, hum. é a voz da Biazete. Deixa eu ver se dá para pegar aqui. Deixa eu botar aqui bem colar no microfone. Fudeu, seu viado. Se for teu, tu vai assumir. Na hora de comer você não gostava? Então você vai assumir. Tirar o caralho. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu. É, mas por que você botou o áudio da Biazete? Ele... <laughs> você não ia botar um parecido? Não? não, não. Esse é a Biazete. Você... Eu falei com ela. falei, é ela. Ela, não, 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 tem, não pode ser eu. Eu falei, é. Você devia estar bêbada, mandou. Sei lá. <laughs> Xingando o cheiroso, xingando alguém. Igualzinho, cara, lembra, lembra muito o sotaque, o jeito de falar, os palavrão, tudo. Tô... Quando eu. Isso aí me mandou o pessoal do grupo do trabalho. Falou: ah, me mandou, falou, ah, a mina dando rage aí, acho que falaram pra mim, lá da sua área. Eu falei, pô, não é não, cara. Uh? Quando eu ouvi, eu falei, caraca, será que é alguém que conhece a Bia? Ou a Bia? <laughs> Sim. Pô, mas igualzinho, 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 dali. próximo não... vamos pra próxima agora, um ou outro. Sim. O que, que é pior, um sonistinha sujinho ou um caixista limpinho? Essa merda, essa história de caixista limpinho, meu é. amigo. Você sabe dessas aí, né? Você sabe dessas aí. Cara, ah, eu sou um ca... Ah, caixista limpinho, meu amigo. Caraca, meu amigo. Aquele que não o faz, que... o caixista que não faz flame, aquele, né? O caixista... Ah, meu Deus. Então, então eu sou o um caixista limpinho, pô. eu não faço flame não, Pô, ué, é, não tu mas... nunca me viu fazendo flame tá, mas então, só... mas ele não faz flame e odeia que façam ah é, aí, aí aí é o brabo odiar odiar a pessoa é muito é muito forte essa palavra odiar não, odiar, não, odiar não tipo odiar. não gosta dá um não segue porque faz flame entendeu ah cara é muita falta do que fazia, Sim, cara. Isso aí, o, sério. Ou aquilo que a que tava falando. Ah, não vou te seguir porque você segue o fulano. Que o outro... É, aí, aí, esse é só o limpinho. Ele, é, não, é. ele não mistura na treta. Ele não quer estar na treta. Entendeu? É, o cara vai deixar de me seguir porque eu sigo o Diego Palma. pô. Eu falei, Deveria parar ela. de seguir você porque me segue. Onde <laughs> já se viu seguir? Ó. Não pode ser. <laughs> Aí eu chego lá, não, você segue o Diego Palma, aquele gordo lá. Eu falei, ó, oh, não fale assim do meu do gordo lá. E... É, é. Você não tem lugar de fala, pô. Você é magro. É. Então. Mas aí, então, caixinha limpinho ou um sonistinha sujinha? Cara, caixista limpinho. Esses que ficam se, se rotulando. Uhum. Ah, eu sou isso, sou caixista limpinho, que não sei o que. A partir do momento que a pessoa se rotula, meu amigo, isso é o pior. Como é que eu vou rotular ah, vocês da conquista? Vocês da conquista Garapa, depois eu boto. Não, pra vocês é conquista Rata laica, depois eu separo. Não, vocês da conquista da East asia Soft. Uhum. Eu vou separando, vou rotulando. Sim. Pra determinar o que, que é bom e o que, que não é. Ah, isso aí pra mim é uma... Falta de sexo, essa porra. Falta de sexo, mano. É verdade. Falta de ver uma... falta... É. é, falta mesmo. É o Sudinho de Caixinha. Também. O Dilma. O que eu ia falar? Pula mesmo. Pode falar. <laughs> Salve, Opa, Emerson. Salve. Chegou bem na hora, chegou na hora. Chegou na hora. O... Vamos pro próximo agora. Treta, nunca treta, Emerson. A gente aqui só dá opinião. Estamos zoando, estamos zoando. Gente... Quem acha é piada, é piada, é piada. É humorismo, humor, é humor. O... Leolinho mandou um abraço. Quem? Léo Lins, oh, grande Lins. O pau dele é bom pra cacete. O... Eu queria ir, Nunca fui, não. Vai, vai que é bom. Vai, vai é bom. Bom, já fui algumas perto vezes. Perto do meu trabalho. trabalho, perto do meu trabalho tem um Um comedy lá do. Que é do Paulinho Serra. Não sei. É Rio... Você pode falar Rio... onde você mora? Você mora onde? Que você... Que você... Que você falar? Rio de Janeiro. Rio, Rio de Janeiro, Janeiro capital. Capital. Uhum. capital dentro da favela, parada de Lucas. Podem uhum. aí pesquisar aí. Não tenho vergonha de dizer. Sim. Mas é, eu trabalho na Barra, Barra da Tijuca, lá na área dos Playboys, né? Tijuca. É. Então, o último Rock in Rio eu assisti lá. Eu trabalhando o Rock in Rio do outro lado da rua. Ai, que maravilha. Se tivesse então, uma atração um... boa no Rock in Rio, seria melhor, né? Se uma atração... É, o dia que eu tava de plantão foi o show do Mickey lá. Do Mickey, não. Do Guns N' Roses. É bom. Guns N' Roses. Só que ele tava com a voz do Mickey, né? <laughs> Ah, que você tava com a voz do Mickey fazer o quê? Sim, sim. É, pois se fosse é... o dia do show da Anitta e Pablo Vitale, aí seria ruim, né? É, aí seria, aí seria, seria horrível. Seria horrível. Seria complicado. Mas aí tem esse comedy Central lá, lá próximo, do uhum. Paulinho Serra lá. Eu sempre tô olhando pra ver quem tá lá, cartaz lá, mas eu tô querendo ir lá, marcar um dia pra ir lá. Só que é um pouco longe da minha casa. Uhum. Mas aí eu marcar pra ir lá é. E... Assim eu tenho desconto por... Por causa da minha empresa lá, então... Pago meia. São três shows que eu recomendo pra você. Léo Lins, Emerson Ceará, que você conhece. e Conheço, Igor, muito Igor, Guimar... bom. Igor Guimarães. Muito bom. Os três são... são os caras são bons. O... Outro, outro também que eu gosto do, do stand-up, assim, hum. é o... Cara, qual é o nome dele? Eu sempre confundo o nome dele, cara. Aquele que, que tem... é lá da Bahia, que tem mó um cabelão black, sim, esqueci o nome dele. Cabelão Black. Esse eu não conheço. Ou é, não que é, é meio sociedade. Coroa. Coroa? É. É, que ele já é um pouco mais velho que, que essa galera aí. Hum. Eu esqueci o nome dele. Eu acho muito. Que ele é filho de militar. Filho de militar? Agora você me pegou, cara. Cabelão Black, filho de militar da Bahia. É, cara. Marrom? Não. não. É o marrom, não. Hum, o você o... pegou. Cara, eu sempre confundo ele, eu, eu chamo ele com outro que mora aqui no Rio, que é o Jordan, alguma coisa. Não, não é o Yuri Jordan, não. Agora, eu esqueci, no... eu esqueci o nome dele, daqui a pouco eu lembro. Eu sou ruim pra gravar nome. Eu gravo <laughs> a fisionomia, mas não gravo o nome. Sim. Uh, mas vamos dando sequência aqui ao um ou outro. Sim. Você prefere aquele MGzinho fácil ou aquele MGzinho que dá trabalho? Tá, ah, vou vamos, vamos partir do ponto que se eu gostasse de Conquista, né? Mil G é fácil. Pô. Uhum. Se eu gostasse de Conquista. Mas como eu não me, não me ligo na questão de Conquista, pra mim tanto faz, mas é, Mil G é fácil, é bom ver pipocando ali na tela o Mil G ali. Uhum. Conquistinha ali, Conquista rara lá. Diamantezinha ali. Sim, sim. Se tivesse que escolher um jogo pra você jogar, qual que você escolheria? Vai lá. O último God of War ou Saomi? Puta merda, mano. Se <laughs> tivesse que zerar de novo, qual que você escolheria? Cara, é ser o God of War que o Saomi não conseguia nem passar das fases lá, toda hora crachava essa porra. Mas aí você vai aguentar o God of War também? Meu Deus. <laughs> tá foda, mano. Se correr o bicho pega, se ficar o bicho corre. É foda. <laughs> É igual tu tá no canavial de rola, tem que escolher a menor e sentar em cima. Exato. Parceiro, né? é. é que nem aquela história do bolo na cadeira, duas cadeiras, uma é o meu bolo, até outra é a rola. Você, você lembra daquele antigo da internet? Nossa, antigo, antigo. Tem que sentar alguma e comer a outra. Então, não sei se pode é. que <laughs> é, então. Esse foi o outro. O <laughs> Plankton passou com dignidade ou não, não sei. É você que chat que decide. Agora. que decidir no chat aí. é agora vamos agora tá preparado para virar um jornalistinha vamos lá vamos escrever um pouquinho aí não agora você vai dar notinhas agora. Olha, chegou a hora ah, de ser é, dar ah, notinha da agora você vai ser um jornalistinha ah, tá. agora preparado já para amar todos os consoles mas o PlayStation é melhor né agora não, só... aí, alguém falou diferente não fale assim da mãe Sony pô é, não pode falar mal da mamãe Sony uh, vamos lá vou dar um assunto como sempre, eu dou um assunto, você dá uma nota de 0 a 10 e explica por que, que você deu essa nota. Vamos Sim. começar com uma bem tranquilinha vamos indo para as mais difíceis. A primeira é aborto. Não, tô brincando, é aborto. Não, não tô brincando. Não é aborto. Uh, Xbox BR. É que nota Plankton 007 dá para Xbox BR. Xbox BR? É. Três. Achou três ainda. Conseguiu achar três? Três. Por que três? Uma porque tá aqui, outra que é em português. Tá aqui? Será que tá aqui? É, se faz presente aqui, né? Hum, presente como? Tá sumido, cara. Não, não faz o Não, mas eu entendi o que você falou, tô usando. É, tô usando. é E outra. Não, eu também entendi sua <laughs> referência. Também te... entendi sua referência. Salve aí pro México aí. É... Cara, é. O marketing fraco. Sim como toda toda a Xbox não só a Xbox BR eu acho que tudo tudo a questão da Xbox ela não foca muito no, no marketing para divulgar suas franquias ou divulga bem pouco não faz a questão do marketing não adianta eu fazer o marketing vamos lá é aonde está meu, meu público meu público que está jogando são pessoas que jogam no console aquelas coisas toda ali pessoal que trabalha que consome que compra jogos Uhum. então onde eu vou ter que botar meu meu marketing eu vou botar estações de metrô é onde passa muita gente eu vou botar comerciais de TV onde o pessoal para para assistir bastante botar nas redes sociais é nesse daí que eu, que eu tenho que focar ah vai ter jogo de futebol campeonato brasileiro meu amigo bota um banner gigante lá no brasil Ah, qual é o esporte de tal país esporte tal vamos colocar Naquele esporte ali. da massa, né? Que é, que é onde a galera tá relaxada, tranquila, tá ali, ó. Ela subliminarmente vai vendo aquilo ali. Fala, pô, cara, o que é aquilo ali, Xbox? Uma hora ela vai se perguntar. Às vezes que ela, vamos supor, que ela nunca tenha ouvido falar Xbox. O que é aquilo ali, Xbox? Tá lá, ah, tem um site ali. Tu eu entrar naquele site ali pra dar uma olhada. Uhum. E acaba conhecendo. Visível, né? Visível. E aquela coisa, tudo que é mostrado em vários lugares. Eu tiro como exemplo a Coca-Cola. A Coca-Cola hoje em dia não precisa fazer marketing. Sim. Mas é o que, que ela faz? Aonde que ela tá a Coca-Cola? Em qualquer esquina. Qualquer boteco que tu abre aí, tu vai lá, o cara da Coca-Cola. Ah, é, tu quer receber Coca-Cola aí, toma aí, ó. Tu vai vender minha Coca-Cola aí. Pagam aquele letreiro em cima. Bar do Zé, bota do lado Coca-Cola. Chega pagar. É. Tem de cerveja também que eles pagam. Sim, sim. É o marketing. Eles pagam pra colocar, né? É o marketing, pô. É onde, é onde a... o consumidor está. Hum. Não adianta eu fazer o marketing numa final de NBA. Tá, até que tem uma galera assistindo ali, tudo bem. Mas quem tá ali no local, meu amigo? A é pessoa que tem muito, mas muito dinheiro. Aquela ali, ah. Vai focar aquilo ali, para ele não vai ser nada. Mas eu tenho que focar na quantidade, não na... naquele grupo fechado ali de pessoas. Uhum. Eu tenho que focar na. na no público em geral, não só num lixo em específico. É, não, isso aí, isso aí eu acho que é meio unânime faltar mais presença da Xbox, né? E, isso. E por falar em presença, presença da Xbox, eu queria saber se o pior sobre a Xbox, não, BR, não, não levar o Xbox na BGS do ano passado. Horrível. Horrível porque o console eu, eu não tenho números. Eu tô tirando uhum. esse número do meu rabo. <laughs> é. Mas acredito eu o Xbox Series S foi o mais vendido ano passado, nessa pandemia. Foi, foi, vendeu bastante. A pessoa tá. pandemia. Muita gente perdeu o emprego, correto? Sim. Alguns conseguiram se realocar, tudo. Qual o console mais em conta que a pessoa quer pra poder jogar pra outra nova geração? O Xbox Series S. Chegava lá, botava o Xbox Series S lá, um stand lá, lotado de Xbox Series S pra mostrar pra quem não tem ainda jogar e para quem tem uma parte só do Xbox Series X botar lá vários jogos jogos diferenciados botar celulares botar TVs lá para poder jogar pelo Xbox Cloud para divulgar o Game Pass uhum. cara isso aí seria de extrema importância cara sim yeah. botaria ali divulgaria cara para muita gente o cara chegou, ah, mas eu não gosto de console. Tá, mas tu tem uma televisão da, da Samsung, amigo? Ó, só de televisão da Samsung, esses modelos aqui, ó. Tu faz isso aqui, é, vai vir um kit com a sua TV, mais esse controle aqui. Tu pegou com... Aqui, ó, só tu pagar tanto por mês que tu vai jogar. Acabou. Tu não precisa comprar o um console. Então, ah, tu não quer gastar 5 mil no console? Não quer gastar 1.500, 2 mil no, no Series S? Tudo bem, aqui, ó. Tem essa TV aqui que entrega isso pra você. Sim. E se, e se colocarem isso que eles estão especulando aí? Você ter os seus jogos da sua biblioteca pra rodar na cloud direto Muito pra você bom. poder entrar lá, aí meu amigo aí vai popularizar mesmo. Eu... Vai, ser, vai ser como a Steam: a Steam tem console? Não a Steam só tem um aplicativo lá com os jogos que você pega e bota para rodar. Sim, instala e roda. E agora vai ter só o Steam que a... Deck, né? Aquele Steam Deck. Agora. É, é o, o Steam Deck portário, lá, né? o portátil gigante lá que não é tão portátil, né? Que parece um... uma jaca. <laughs> É pra jogar é. cagando, pô. É, é já jogar... tá cagando aqui. <laughs> não, mas é, é é... A Microsoft tem tudo na mão, só falta o pessoal aqui do Brasil acordar e usar o produto como marketing, né? O... Isso. E também tem que dar uma acordada bem legal nas redes sociais, porque a... o pessoal aqui do meu canal já sabe, eu não sei se chegou a ver o negócio do Fall Guys, chegou a ver? Você chegou a ver? Ah, da tradução literal? Que não, não, não. O Fall Guys, você sabe que o Fall Guys, toda semana tem uma loja renova, né? E daí vamos dar exemplo. Na segunda-feira, renovou. Não, não sei se é segunda-feira, um, dando um exemplo. Na segunda-feira, renovou os itens da loja e a semana é temática do Assassin's Creed. Itens do Assassin's Creed, roupa, coisa, ficou. Daí, na outra, segunda, renovaria, entraria outra coisa. Eles foram twittar sobre essa coisa do Assassin's Creed no sábado, antes de Uau. sair. Antes de trocar, antes de sair o Assassin's Creed. Ou seja, passou a semana toda, não falou nada. No sábado, dois dias antes de trocar a loja, que ia sair o Assassin's Creed, e entrar outra coisa, eles tuitaram. Veja os skins de Fall Guys, Assassin's Creed lá no Fall Guys. Cara, o, o conceito simples do, do marketing conceito simples. Eu não estudei marketing, mas é uma coisa que eu vejo no dia a dia. Você tem que partir do princípio que é, eu não vou esperar que você saiba da, das coisas. Eu vou esperar que você saiba o mínimo. Sim. Então, se eu, se eu parto desse princípio, eu vou falar, pô, não, vamos supor que essa pessoa só siga o meu perfil. Então, eu que tenho que alimentar ele de notícias. Eu que tenho que alimentar ele de informações para ele ser o meu cliente. Sim. É igual quando eu, eu trabalho numa, numa empresa de internet. Então, normalmente, quando eu presto algum tipo de suporte, entro, entro em contato com as empresas, eu pergunto: o Equipamento está é ligado na tomada? O básico. É o, o básico. É o básico. Pessoa, tal tá, é, A pessoa às vezes até se ofende, mas eu Sim. tenho que perguntar isso porque. Às vezes a pessoa não tá próxima do equipamento, às vezes a pessoa... Calma aí, deixa eu dar uma olhada lá. Ah, não tá ligado. eu uhum. pessoa uhum. só viu que a não tá funcionando. Uhum. Tá, vai em frente do equipamento, tá ligado? Aí vou, vou essas coisas básicas. Então tem que partir do princípio que o cara não sabe de nada. Pode, pode ser que o cara lá do outro lado saiba, saiba até mais do que eu. Mas eu tenho que partir do princípio que ele não sabe de nada. Sim. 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 E assim funciona no marketing. É o beabá, eu tenho que... né? É o beabá do eu... Que... Eu tenho que. Eu tenho que mostrar pro cara o... o simples. O simples, não é à toa que eu já percebi uma coisa, que é o que eu tô fazendo. Eu até te falei mais cedo, que é o que eu tô fazendo no canal. No meu canal lá. Eu boto bastante gameplay. Mas eu começo a botar algumas dicas de coisas simples para fazer no... no Xbox Series S da hora, hora. Ah, coisas simples ah como é que você faz para compartilhar uma imagem no Twitter uma print screen no Twitter sim sim para gente que já tem um console há muito tempo é fácil tu chega lá sabe como fazer tem mas muito casual controle, né? mas... tem muito casual nisso aí. e tá chegando muita gente nova então meu foco é esse pegar essas coisas mais simples não adianta eu querer ser primeiro me tornar um engenheiro para querer ensinar as coisas para as pessoas. Não, vou ensinar conforme vou aprendendo. Eu também não sei de tudo. Tem muita coisa que eu não sei. Eu pego lá. É, uma das dicas que o eu... um dos comentários chegou lá, o cara me perguntou: Ah, é, no meu fica aparecendo a conquista lá que eu não consigo ver qual é a conquista que tem que fazer, que é a conquista secreta, Como é que eu faço para descobrir? Eu tive que aprender como fazer. Fiz Sim. um vídeo e mandei o um link para o cara. Falei: ó, oh, tem esse vídeo aqui no canal aqui explicando aqui como faz. Uhum. Era uma coisa que eu também não sabia. que Como eu não sou de conquista, então. Eu fui procurar aprender. Peguei a informação, aprendi. E passei pro. pra esse cara aí. E fiz um vídeo que também ficou mais uma coisa lá pro pessoal aprender. Da hora, da hora, pô, bem da hora. Ô, valeu, Brawlzera, pelo sub. Muito obrigado, seja bem-vindo aí ao Boteco do Salve, salve, Brauseira. Mas É da hora isso aí, você fazendo. E era essas coisas que a Xbox BR podia fazer, né? É o um simplesinho, e não faz. Deixa... Deixar uma coisa lá no canal e falar, ó, você que pegou seu Series S. Pô, eles têm uma produção que dá para fazer isso daí. Às vezes falta vontade também. <laughs> você pegou seu Series S agora, vamos lá. Botar uma playlist no canal, é, ligando seu Series S. O que deve ser feito assim que você liga no Series X. No Series X. E assim uhum. vai, esse básico. Sim, sim. Tá, ah, até no, no próprio canal da Xbox BR, é uma coisa que a gente sabe que dá para fazer. Ah, não ensina. Ah, vamos como compartilhar a conta. É uma coisa útil hoje em dia, no nosso hum. país aqui. Hum. Como compartilhar a conta? Explicar o que pode fazer, o que não pode, as regras. Deixar isso aí bem claro pro pessoal em vídeo. E, e você tem perspectiva que vai melhorar isso, a Xbox BR? A princípio não. Não. E o que, que você faria para melhorar? Se você fosse, fosse denominado CEO lá da Xbox BR agora, qual seria a eu primeira colocar... coisa que você faria? Eu colocava essas coisas básicas. Essas eu coisas sei, básicas eu... pra. Essas coisas básicas e junto com coisas avançadas. Sim. Não adianta só pensar em quem está entrando e esquecer quem já tá. Quem já tá, quem já é a base do, da, dos usuários. Pensa da São os dois públicos, né? Tanto casual é. como aquele que já conhece. Como aquele que já conhece. Chegar é. lá, ah, é. É, vou, vamos deixar aqui indicações. Chamar Diego, olha só, o Diego Palma. Vamos fazer o seguinte: vamos fazer um vídeo aqui você indicando alguns jogos de conquistas. Fase já que você é de conquista. Uhum. É, vou te pagar um cachê aí de 300 reais, sei lá, para tu Não, criar eu o. Eu nem preciso, eu, eu faço de assim. graça. Eu faço de graça. Não, é o que eu tô falando, viu? Pegar um criador de conteúdo para fazer uma coisa que é simples, ele chegar, ó, só quero que seja feito isso. Dá o, dá o script para você, ó. Não quero que seja falado essas palavras. Não pode sim, falar sim, isso. não pode sim, falar... É um briefing, fazer, né? aquele, fazer aquele briefing lá. Pronto. O que vai acontecer? Muita gente vai aprender como fazer aquilo ali, vai pegar a sua indicação sim, e os seus seguidores sim. também vão acabar seguindo a marca também. É, eu engan... ah, isso aí eu acredito que. Eu não, não sei, eu não conheço, não vou falar para todo mundo. Mas vamos dizer assim que vamos dizer se você falar com toda a comunidade do, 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 do que gosta de Xbox, que gosta realmente de Xbox. A metade vai lá de graça. Sabe por quê? Porque é a visibilidade. Né? Porque o cara que tá começando quem eu, assim, fazer live, você sabe, o que a gente é, quer? É. A gente quer crescer, quer né? ter mais visibilidade. Sim. Então, isso aí, você não custa nada lá fazer uma live lá, fazendo de mil G fácil. Ou fazer até um boteco lá, quem sabe, um boteco, né? É, alguma... Entendeu? É, você quer visitar boteco com o Fio Spencer, né? Com o Fio Spencer, eu sponsor, né? <laughs> é, Imagina. né? Trazer umas Major Nelson pra tomar cachaça comigo, Mas Isso, Major Nelson, uma cachaça. Uma caipirinha, vem caipirinha. uma caipirinha brasileira. Botar umas mulatas lá pra ele, ele vai ficar doido. Ele melhora os jogos da Gold, dele. ele vai melhorar. Não é melhor. <laughs> Mas é bom, você deu nota 3. Plankton 007 deu nota 3 para a Xbox BR. Vamos para o próximo assunto. Agora, agora, agora é. eu, eu quero saber que nota o Plankton 007 dá para a trindade da Xbox, que é o Halo Gears e Forza. Que nota que você dá para essa trindade, que é o carro-chefe, né? Do, do da, da, da Xbox? vamos lá, Forza é. É aquela coisa. Eu vou, vou analisar da seguinte forma. Hum. Força não é o tipo de jogo que eu gosto, jogo de corrida. Sim. Não é, não é o estilo de jogo que eu gosto. Mas eu sei identificar quando um jogo é bom e quando o um jogo não é. Uhum. Vou te dar um exemplo. Zelda. Não joguei Zelda, mas eu sei que Zelda é um, um jogo bom. Sim. Não joguei, mas eu sei que é um jogo bom. As pessoas que jogaram falaram determinados aspectos que eu sei que o jogo é bom. Mas não é o um tipo de jogo que eu não vou, eu vou, não vou parar para jogar. Não adianta, eu não vou parar para jogar aquilo ali. Então, o Forza eu classifico dessa forma. O jogo de corrida não é o meu forte. Já brinquei um pouquinho no Forza Horizon, aquelas coisas todas, mas não é o Sim. meu estilo que eu paro para jogar. É uma coisa que eu jogo uma vez a cada seis meses. Não sei lá, é falando isso. Assim. Vou botar assim. Uhum. É, Halo. Halo eu joguei o 1, 2 e o 3. O Halo Infinite, às vezes eu entro com com, com o máximo power aí para brincar um pouquinho no multiplayer, quando uhum. tem gente para jogar. Hum. Que é uma franquia boa, mas que caiu muito com a 343 Sim. Segundo informações de quem joga, eu digo no pessoal que realmente joga a franquia: não adianta nada eu, eu falar que ele discutir com o sobre Forza. Corrida, se eu nem jogo com ele, você tem que discutir sobre Destiny. Tem que <laughs> Upa, falar mal mãe. de Destiny. Tem que falar mal de Destiny. Não de Forza. <laughs> e, e Guias, Guias eu já jogo é uma franquia que eu jogo então cara, eu vou dar nota nota 9, nota 9 pelo fato dessa decaída do da, do Halo Sim. do Halo que muita gente que joga, realmente joga falou que caiu bastante em questão da história em questão do multiplayer, em questão da falta de suporte da, da, da empresa que está produzindo o jogo agora então dá nota 9, Guias pra mim é o melhor jogo do, do Xbox, melhor exclusivo. Melhor dos três, então. É o melhor dos três. E Forza não é um jogo que eu. que eu normalmente jogo, mas eu sei que é um jogo bom, também dou nota 9 pra ele. Boa. E essa... eu, sei, eu, eu, eu só, só no dou nota 10 pro Forza, porque é um jogo que eu não jogo e eu sei que dá pra melhorar ainda. Hum. Entendi, E que esse reboot eu talvez eu queira jogar o primeiro, de novo. Esse vai ser o reboot do primeiro, não sei se vai, vão ter as mesmas pistas lá do primeiro, que tem uma pista aqui na minha área aqui no Rio de Janeiro. É, vamos ver como é que vai ser o novo. Mas eu já vou enganchar nisso do novo, eu queria saber então já que desses novos jogos que estão sendo anunciados pelo Xbox. Tá ansioso pra jogar? Como é que tá o hype para esses novos aí? Starfield? Não, Starfield não, que não é meu não é jogo assim sci-fi, essas coisas assim. Sim. Não, não é muito a minha, minha pegada. Os novos Hellblade, que não tem data. Novo o Hellblade. Enfeio, né? Hellblade é um que eu gostei bastante de jogar. Você gostou do Hellblade? Gostei. Achamos uma pessoa que gostou do Hellblade. Olha que legal. Eu gostei do Hellblade. O defeito dele é a falta de combate. Então, foi por isso que eu dormi quando eu fiz live no Mixer do primeiro. <laughs> eu dormi em live. Falta, faltou combate. Ué, ué, combate é o que mais faltou naquele jogo. Pode ter é. certeza. Se botar, pegar os combates que tem no God of War, botasse nele, ia ficar bom. Seria o um jogo bom. E botaram outra coisa pior, que é coletável, conquista coletável, outra bosta também que botaram no jogo, né? Botaram, conquista de coletável. Tem 57 coletáveis, você não pode voltar pra pegar os coletáveis. Tem que, ter, tem que zerar o jogo de novo. Vai aqui, ó. É o Blade, é um é que eu gosto, então tô esperando esse segundo. Deixa eu ver, qual, qual os outros que vão lançar? Fable, vem, ou... novo Fable tem... Não, não é o ano que vem, o Blade não é o ano que vem, é... Tá sem data, né? O Hellblade, é data, o Fable, o é. Fable, Fable, tem um... Ué, o Fable não foi cancelado? Não falaram que foi cancelado? É... Cada, cada ano é uma notícia nova do Fable? É, o rumor, os pessoal que vive de rumor, sabe? O pessoal da igreja, então é assim, mesmo. do grupo lá do, do WhatsApp, né? Que falou que... Então, vai então é, então é. De um Fable, fórum, num né? fórum que algum usuário postou e eles pegaram, como notícia mas é tudo, tudo rumor. Tudo rumorzinho. Mas, é, tem o Forza agora novo, né? Talvez tá, eu queira jogar. Qual? O Forza, ah, o Forza eu vou querer jogar. Parece tá bom, hein, jogar. Não, não é o meu estilo de jogo, mas eu vou querer jogar. Queria brincar um pouquinho ali. Sim, sim, bom. O Plankton deu nota 9, pô, pra trinca do Xbox, Halo, Gears e Forza. Nota 9. Muito bem, agora eu quero saber. Agora agora tira as crianças da sala, hein? Agora tira as crianças da sala. Agora... Vou até comer uma azeitona aqui. Come uma azeitona, come uma azeitona. Quero saber que nota Plankton007 dá para o jornalismo gamer brasileiro. Puta merda hein? Agora, tirem as crianças da sala. Separaremos os homens dos meninos agora. Porque agora vamos lá, sabia... vamos, vamos dar o motivo para depois chegar na nota. Bora lá. Toma, bebe uma aí para ver se passei verdade. Falaremos é, verdades bebida... nesse canal. É aquele ditado, né? Quando a bebida entra, a verdade sai, uhum. não é? Exatamente. Exatamente. Então, é o seguinte. É, vamos partir do princípio aqui. O jornalismo ele tem que ouvir as duas, as duas partes, ambas as partes, correto? Sim. Ele, a princípio, ele tem que ser imparcial Sim. e falar somente a, a notícia, o fato. Falar o fato, não falar rumores. O princípio, é isso: não falar rumores. Ou se falar rumor, deixar claro: isso é um rumor, é isso, isso isso, e ponto. Se ele, se ele der qualquer tipo de opinião, ele já está se posicionando. Eu parto desse princípio e no nosso jornalismo gamer pouco que eu acompanhei que eu quase não acompanho mais Sim. o que mais tem é a questão de opinião e dá o fato dá a notícia e depois vem sempre um mais e tem sempre um mais tem sempre um mais e esse mais é sempre em relação a piorar a questão do Xbox e Nintendo e melhorar sempre as coisas do PlayStation. É o mais veja bem, né? o mais veja bem. Pô, mas aumentou o preço da, dos consoles, da, do, vamos supor, dos jogos da Sony. Passou de 50 dólares para 60 dólares. Sim. chegou, não, aumentou o jogo, isso. Mas o custo dos jogos, tem sempre esse mais. Mas o custo dos jogos estão mais caros, isso. sim. E... sim. Não. Esse mais a favor da Sony. Ou então, ah, a XCloud vendeu, não sei, tem, não sei quantos milhões de usuários no Brasil, mas a rede de internet é um, tem sempre um mais para piorar para um lado e melhorar para o outro. E tem uma pior também, porque às vezes a mesma notícia tá no Xbox, e a mesma coisa notícia no PlayStation, a do PlayStation é boa, a do Xbox é ruim. Aí, aí, é essa é... que eu acho que é a pior. Esse, cara, dá só notícia. Dá só notícia. Não, não, quando. Oh, amigão, tiro mais. Só a notícia. Mais. É isso, isso, isso. Ó, o jogo, vou botar aqui. Castelvano, novo Castlevania vai ser lançado entre data de tal, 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 conforme anunciado pela Konami. Acabou. Essa é a notícia. Mas tem alguém não que precisa, faz isso hoje em dia? Tem alguém que faça isso hoje em dia? Cara, não achei ainda. Não, acho que procurando. <laughs> tá que nem o Marcelo D2 em música da batida perfeita o Plank tá oh, oh. em busca do jornalista certinho né? cara é... e é difícil fazer isso o Diego, não é cara não, não. eu não sou jornalista, você não é jornalista é só tu pegar fala o fato, é isso e acabou Sim. não vou falar o que eu acho o que eu tenho que achar, vou fazer suposições cara onde é que eu vou fazer suposições, cara ah, com isso parece. Não parece nada, cara. Tem que falar o fato. O fato é isso e acabou. Uhum. pode falar, pode acontecer isso, pode acontecer isso. Falar com si. si é muita coisa, pô. É então, certo. é, então, é difícil hoje em dia, porque hoje eles querem entender mais do que a Microsoft, mais do que a própria Sony eles querem entender. Eles acham que entendem, né? Esse... Hoje em dia tá difícil, hoje é difícil. Mas não tem ninguém. E quem que você acompanha, assim, de, pra ser, ficar por dentro da notícia? Tem alguém que você acompanha? Algum influencer? Algum youtuber? Algum, algum, alguém que dê notícia? Você acompanha alguém? Cara, que dê notícia, sim. Cara, é mais a galera que compartilha mesmo no, no Twitter, assim, alguma coisa. É só ou da, algum da comunidade mais, mesmo? Da, da comunidade, mas eu não costumo me aprofundar muito, não. Isso quando eu quero saber algum tipo de. Ah, vai lançar algum determinado. Eu vou direto na página da, da empresa pra saber. Sim. A notícia. Ou no Ubisoft é, da Bélgica é. também, né? Ou não Ubisoft da Bélgica <laughs> lá. E compartilharam, olhei, eu falei, não, não é possível. <laughs> Splinter Tem até instalado um aqui, ó. O Blacklist tá instalado uhum. aqui. Não é o melhor Splinter Cell. O melhor é o Conviction, mas. <laughs> que é exclusivo do Xbox 360. Job, eu recomendo. Você falou em Splinter Cell, eu me lembrei de uma agora. O famoso Brambis, né? Sempre o Brambis tá no meio de treta, não sei o quê. Ele tava Sim. discutindo esses dias de FPS. Não sei que teve um solencio. Ele falou, ah, agradeço ao Splinter Cell, o primeiro FPS da história, o pai do FPS. Falou assim. Ah. <laughs> é? Isso mesmo. É. quando? É, uma pergunta pro O Brames deve ter o um print, lá. Né? Ele mandou no grupo pra nós lá com o solicitor. É, o pai do FPS. Que o Splinter <laughs> Cell é o pai do FPS. Doom du... mandou um abraço, tá? <laughs> é, então. <laughs> então só você... Os é igual o Battle é, Royale. Né? Eu sou a ah, Battle Royale, que não sei o quê, Fortnite foi o primeiro, o OBG foi o primeiro. Eu falei, ah, é, ninguém lembra do Bomberman, não, né? É, é. Tá ah, Nintendo, eu não entendi. O primeiro Battle Royale, meu amigo. Exatamente, pô, é cinco pessoas ali, um no meio e um em cada ponto. É. E você vai fechando, vai fechando o círculo. Uhum. E tá, aquele bombo ganha. Exatamente, bem lembrado, bem lembrado. Bomberman primeiro, Battle Royale. Que uh... nada, que não, que, que, não acedeu, nem lembro, que deu? Nem lembra, o que mesmo, foi? Tem que dar nota ainda? É, nota de jornalista. Eu acho que você não deu a nota. Mal não sou jornalista pra dar nota. Hum, é, então o jornalista é... não vai dar nota pro outro jornalista ainda. É. é. <laughs> ah, vou dar nota 1. Ah, um. Nota 1. Um, nota 1. Um. Boa. Achou 1 um ainda. É que, é que eu sei que ali tem pessoas ali, tem pai de família, o pessoal que zerou o God of War. Eu acho, né? Ah, não sei se vai melhor. Não sei se zerou, né? Tranca Gamer Gamertag aí é foda. Que... Aí é foda. Vamos, vamos dando sequência, ele deu nota 1 um para o é, jornalistinho. É, é, é aquela coisa que eu até falar em Gamertag trancada. Cara, é uma coisa, por exemplo, é, às vezes você não sei se você já recebeu o um jogo assim que você tinha embargo e não podia divulgar nada do jogo. Já é. eu já recebi alguns assim, cara, só no momento que você for jogar, tranca naquele momento, acabou de jogar, destranca. Ah, mas nunca, a produtora nunca pediu pra trancar a Gamer Tag. Ela pediu sempre para não fazer live ou vídeo. Ela nunca me pediu. Eu já recebi mais de 500 skins de produtora. É, pro é produtor. claro. Não, mas eu recebi um jogo pra... Agora eu posso falar que já passou. Uhum. Na época, pra fazer... É, pra testar o... idobisoft, Ubisoft. O Ghost Recon Breakpoint. Uhum. Eu recebi... Uhum. Muito antes, não podia ter nada, não podia nem falar que eu tava jogando o jogo. Hum. Então Desse pediram pra trancar a minha tag também? Não, não pediram. Mas é aquela coisa: se alguém entrasse, ia ver que eu tava jogando aquele jogo ali. Aí o que, que eu fiz? Eu, durante a gameplay, eu peguei, botei lá como se eu tivesse offline, joguei, joguei, fiz o que eu tinha que fazer. Depois acabou, tirei, botei online de novo, acabou. De boa, uhum. de boa ai ah, vai de cada um. Se a pessoa é. quer deixar trancada sempre, não quer ser exposta pelo que joga, o que não joga. É o que eu falei. Se a pessoa tranca, ou a pessoa quer esconder o que o que jogou e tem vergonha, ou o que não jogou. O que falou e não jogou. É, normalmente falou e não jogou, né? Normalmente, <laughs> normalmente. Mas, mas o, o Plankton, nota 1 para o jornalistinha, jornalistinha. Agora, outro assunto que eu queria saber. O, eu, esse, o Xbox Series S, ele é muito criticado, que diz que limita a geração, que não sei o quê, que é menos poderoso que o One, o One X. Mas eu queria saber, você que tem o Xbox Series S, que nota que você dá pra ele, pra esse console? Vamos lá. Nota 8. 8? Eu vou, eu vou dar nota 8. O que, que você descontou aí pra não dar 10? Não, é... a questão que... A... O que falta nele é o hardware dele que limita a questão do, do processamento um pouco mais rápido uhum. e a questão do 4K. Somente por causa disso. Sim. Mas em relação a isso, o jogo ele roda tranquilamente, roda fluido, com exceção do Gotham Knight. Não, o Gotham Knight não roda fluido. Meu amigo, eu fiz um vídeo como como roda no Series S, eu fiz o do Gotham Knight. Uhum. Meu amigo, tem uma hora lá que eu. Parei, eu falei, não, vou lutar vou nessa parte aqui, que eu, eu peguei a primeira luta lá com o pessoal lá. Começou a cair quadro. Hum. Falei, não, vou tentar achar um lugar onde tenha bastante gente para começar a fazer a luta. Quando eu cheguei em frente à delegacia lá, arrumei treta com os outros policiais todos ali. Comecei a lutar, deve ter caído para uns 15, Nossa. 20 FPS. Caiu muito, muito, muito. Travando muito. Falei, aí, pessoal, vocês querem que eu fale o quê? Será que é o console que limita... Isso daqui ou é o jogo que é mal otimizado? Porque se eu pegar o, o Gears, que vem uma porrada de inimigo, uma porrada de coisa acontecendo, explosão, aquela coisa toda. Ele fica a 60fps cravado. Eu uhum. fiz um vídeo o último recente agora que eu fiz rodando no Series S foi do Gears 5. Que é um jogo já de é, que é, 2019, né? É, é antigo, já é um pouquinho é, é, de 2019. E roda a 60fps, cravado, não cai. É, é isso que eu ia falar, é, o jogo... porque. O jogo mais é o pesado. Jogo mal o... Otimizado. o jogo mais pesado que o Flight Simulator. Ele roda. É. Roda tranquilo. Então. É, mas é que você falou, a questão do rádio não ser 4K, mas ele já é a proposta dele não ser assim, né? Porque ele é mais barato, né? É a proposta né? dele, é isso. Mas... Não, é. A questão é somente essa. Mas você tá satisfeito? Você tá satisfeito? Pra você. Não, né? eu tô satisfeito. Pra mim tá, tá de boa. Hum, não sente de falta de tá. nada, mídia física, não. Não, eu, eu quase não tenho mídia física. Deixa eu ver a mídia física que eu tenho aqui de Xbox One. De X... É de Xbox One, né? De Series. Sim. É, Essa aqui do Gears 4. Ó, da hora. Essa é bonita, hein? Essa aqui é aquela capa metálica aqui, Sim, ó. sim, essa é, essa, é, essa é top, essa é topzera. Simboluzão aqui, ó. Top, ó, bonita. Fique noite. tem início uma nova saga, hein? Se do 313 um tivesse uma dessa aí, Nossa Senhora, seria muito bom. Então, tem então tenho poucas mídias físicas. Então, é. Mídia física eu não. Hoje em dia eu não faço tanta questão. Uhum. A maioria dos meus jogos são mídias digitais. Uhum. Nada é, é da hora. Bom, ele deu nota 8 pro Xbox Series S. Agora eu quero saber também, você que faz live aqui no Twitch, que nota você dá pra Twitch? Tá satisfeito com ela? Não. Não? Claro que não. <laughs> nota zero? Claro que não. Claro que não. Porque ah, que você não está satisfeito? Uma porque ela recebe muito, mas muito, mas muito, muito dinheiro. Eu não Sim. vou botar nem do, do conglomerado, vou botar somente Twitch. Sim. Muito, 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 muito dinheiro. E o repasse é pouco para os streamers. É, é verdade. Isso aí é Eu vou botar como, como plataforma, ela não divulga você, não não divulga quem está começando, quem faz live. Por exemplo, se você começar a fazer live e não tiver ninguém te seguindo, ela vai te recomendar para quem? Não notifica. Eu tenho, que te, eu tenho que te seguir e ativar a notificação pra eu receber uma live sua. E mesmo assim, às vezes não recebe, tá? Às vezes não recebe. Porque ela Mas mesmo diz quantos receberam a notificação, 60%, 50%, ela mesmo diz. E tá? outra. Se, eu, se você tá começando agora, você não vai ter seguidores, correto? Sim. Ela vai notificar pra quem? Sim. É verdade? É eu difícil. acho que isso aqui tem na ali no, no banner principal, quando mostra ali vários streams ali, uma só com, ó, o pessoal que tá começando agora, até tem uma aba lá, é... canais menores que você segue alguma coisa assim. Uhum. é uma coisa ali. Mas essa coisa tem que ficar mais exposto pro pessoal. o pessoal ser conhe realmente conhecido. Aí vai lá, conhece, tudo bem. É a questão disso. O, o repasse, como eu falei, o valor é... Cara, eu recebo da Twitch acho que de 6 em 6 meses. Pra quem não sabe, a Twitch ela é o seguinte: quando a pessoa dá um sub, ela pega metade e te passa metade. Sendo que dessa metade, tu ainda perde 30% do, então, de imposto. Na hora que você vai resgatar, quando você atinge. Antigamente era 100 dólares, agora é 50, baixou pra 50. Mas quando Sim. você vai resgatar os seus valores que tá disponível lá, ela pega 30% de imposto de renda. Ou seja, você recebe 20% de um sub. 20% de um sub. É por isso que eu sempre falo que o pessoal, o pessoal quer patrocinar seu streamer, tenta usar os alternativas. Às vezes a pessoa tem um Pix. Mais um Pix. Ou é, às vezes é, tem rapaz. um plano de assinatura PicPay. Ou tem alguma coisa. Porque, por exemplo, o PicPay que eu tenho aqui, tem assinaturas mensais do PicPay. Tem o valor do sub que é R$7,90, tem valor de R$2,00, R$4,00. O PicPay pega 2%. É muito mais compensação do que pegar R$80,00, que a gente pega, né? É, isso é que eu falo, complicado. pessoal, você quer apoiar seu streamer que você gosta, quer apoiar o Plankton, quer apoiar eu ou qualquer outro que, você, que assiste, tenta sempre os meios mais alternativos, às sim, vezes sim. um Pix, uma coisa. Claro claro que ajuda se você fizer isso, o Google sub, o... os beats. Claro que ajuda. Mas é, se você quer ajudar mesmo lá, você pega o mesmo valor que você gastaria nisso daí, manda por Pix. É, Pronto. bem melhor, bem melhor. Aí você vai ajudar diretamente a gente. Exato. Então a nota para a Twitch, vou dar nota 3. Nota 3. Ah, o que o Coyote falou aí, problema do AD. Cara, é muito AD. É muito AD. É muito AD. Eu sei que eles precisam ganhar de dinheiro por causa do AD. Eu entendo o lado da empresa também, também me ponho no lugar deles. Mas, cara, é muito. É muito, é muito, é muito. Eles botaram um esquema aí que se você não colocar AD, você não ganha nada. Eu tirei AD da minha, ó. Falei, foda-se, vai ficar sem AD. Eu acho que o meu tem só na entrada, só quando você entra. Acho que durante eu tirei, Eu tirei tudo. Tirei eu uso o Duplify, mesma... né? Você viu que tá aparecendo o Duplify aqui embaixo. O um isso. bannerzinho embaixo, esse aí. O Duplify eu também utilizo. É... Mas aquela coisa, o. Eu tirei aqueles ADs e mesmo assim o pessoal ainda continua. Pô, cara, tem sub meu que tá tomando AD. Nossa! Ah, ah, só... Essa parada aí que é. E ele, eu já mandei para ele já. Falei, ó, isso aqui e continuam recebendo. É, é complicado, é complicado. Mas é aquela coisa, né? Falta alguém concorrer, né? Junto, né? Não tem outro pra você né? É, foda. é, não tem uma concorrência. O YouTube agora tá melhorando. Uhum. Tá melhorando. Eu tô fazendo lá no YouTube, tá melhorando. tá Pô, minha live tá sendo bastante divulgada pelo próprio YouTube mesmo. Sim. E conforme tu vai recebendo like, tu vai. automaticamente o YouTube já vai começando a mandar. O, o que que acontece lá? Eu até tava conversando com um amigo meu que ele faz live lá há mais tempo. Uhum. O YouTube faz da seguinte forma: vamos supor, você, Diego, palma. Você tem os tipos de vídeo que você assiste. Então o YouTube já tem esse algoritmo. Os tipos de vídeo que você segue, acompanha aquela coisa toda. Se você chega lá na minha live e der o like, ele vai indicar o meu vídeo, meu, minha live para as pessoas que têm um gosto similar ao seu, uhum. então ela vai começar a indicar mais e é aquela coisa, ah, provável que essa pessoa vai gostar também, então ela acaba indicando a live para essas pessoas uhum. lá na, na página principal. Sim, sim. Até do lado, então, ali qual... que aparece o canal, o vídeos recomendados do lado ali. Né? É. E, e isso ajuda bastante, cara. Sim, então, na questão de quem está começando é ótimo para menos. É. É uma coisa que eu achei bastante interessante. Bom, bom. É por isso que eu tô fazendo lá também. Eu tô fazendo as duas. Tô fazendo tá simultânea. Certo, tá certo. Ele deu nota e 3 no... pra Twitch. Nota 3. O que você fala? E, e, e no YouTube eu tá, tô tendo mais números do que na, na própria Twitch. Até porque eu acho que o YouTube deve ter muito mais gente. É muito mais fácil. Todo celular vem com o YouTube instalado. É, muito mais gente. O a, a aplicativo tem tudo que alugar. Qualquer geladeira roda o YouTube. É verdade. É verdade. É verdade. É aquela coisa, é. A é toa que quando eu faço stories, alguma coisa, eu boto o link do YouTube. Porque Sim. muita gente não tem o um link da Twitch, não tem aplicativo da Twitch no celular, nem nada. Sim. O YouTube já é fácil, ele clica ali, já abre o aplicativo ali, ele já vai direto. Não hum. precisa fazer cadastro, às vezes já tá cadastrado já. Hum. Na Twitch a pessoa às vezes precisa cadastrar. Hum. Na, se na Twitch chegasse, botasse ah, deseja fazer esse login com o YouTube, com o Facebook, tu clicar automático e vai, seria uma boa. Ah, interessante, interessante. Ele deu nota 3 para a Twitch, tem algumas coisas contra a Twitch também, não poder falar aquelas palavrinhas, algumas palavras que não fazem sentido, mas tá bom. A gente é, tem algumas coisas. Por isso que eu não vou jogar Ghost of Sushima. É. Exatamente, não, pode. Uh, não agora, pode. Agora eu quero saber que nota que o Plankton 007 dá para a Xbox Mil. Grau Xbox Mil Grau, vamos lá. Eita, agora, agora começou a polêmica, né? <laughs> vamos lá, é Xbox Mil. Xbox mil grau vamos lá vamos começar vamos lá do lado do começo quando eu comecei a acompanhar eles uhum. como como todo mundo que é, hoje em dia faz conteúdo de Xbox provavelmente em algum momento acompanhou alguns vídeos deles alguma Live alguma coisa assim sim Muito, algumas coisas eu concordo a partir de mostrar a é aquela coisa a hipocrisia da, da parte jornalística foi como eu falei que é sempre botar a mesma notícia que tu falou a mesma notícia de um lado e do outro de um lado é bom do outro não é sim. querendo passar essa impressão de que por um lado é bom e por, um, por outro é é ruim querendo impor o seu gosto sim em gosto pessoal essa questão concordo muito comecei eu, eu discordo deles a em relação a falar determinadas coisas é de cunho político uhum. não pro, não eu não concordo mas não é à toa né? mas não é por isso que eu vou criticar falar que eles estão certo ou errado eles fazem o que eles quiserem eles podem falar o que quiser Sim. mas é uma coisa que eu não gosto A questão de ah, querer falar coisa política eu acho que é uma coisa se meu canal é de game eu vou falar de game uhum. não vou ficar falando questão de política essas coisas todas assim e são as pessoas que eu já troquei ideia com o Capim, já troquei ideia com Japa, já. Uhum. São pessoas que me trataram muito bem. Super gente boa. E, cara, é... infelizmente foram perseguidos pra caralho. Foram perseguidos pra caralho. É aquela coisa. É... Se você fala uma coisa mal de mim, Diego, e eu achar que não gostei, achar... eu tenho todo o direito de chegar aqui, ó amanhã lá no Ministério Público fala, falar que ela abriu um processo contra o Diego, porque ele falou isso, isso e isso, isso, tal, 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 não tal... tal. Dá, não dá tropas. ideia, não dá ideia, não dá ideia. Não dá ideia pro pessoal é, mas Você tá me tentando, tá me complicando. Não dá, ideia aí. não dá ideia aí. É, aquilo que eu falei. Se <laughs> eu não gostei, eu pego e faço isso. Correto? Eu tenho esse direito. Qualquer pessoa tem o direito de processar quem ela quiser. Sim. Ela só tem que provar. Sim. Tem, provas. Que ela... Tem que ter provas. Meu amigo, vai lá. Provar. Agora se tu ficar fazendo perseguição, meu amigo. Perseguição. Aí, aí é foda. Sim. Aí é foda por causa de opinião de videogame. E levar pro lado pessoal também. Isso é foda. Porra, né? levar pro pessoal. Caralho, a parada de divulgar dados pessoais. Achar família. É foda. Porra, é foda, meu amigo. Caralho. Cara, eu sou um cara tranquilo pra caramba, Diego. Uhum. Eu sou um cara tranquilo pra caramba. Mas, compadre, mexeu com um dos meus filhos meu amigo tu vai conhecer a minha pior versão é igual aquele áudio da BZ que você botou agora aí. É igual Pô, pior. <laughs> pior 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 que vai ser pessoalmente que não vai ser em áudio é, exatamente é, é aquela vai coisa mexer com família é foda mexer com família porra e, e é uma parada que eu, eu achei totalmente errado meu amigo ah é, naquele lance lá do cancelamento deles lá e pegaram aquele negócio lá da, da postagem do Capim. Não gostou, meu amigo? Denuncia. Faz o trâmite legal. Denuncia. Ah, o Twitter não deu como proceder? Vai na delegacia. Não tem delegacia para crimes virtuais? Vai lá e denuncia. Fala: Ó, tô denunciando aqui um possível crime de racismo aqui. Vai lá e denuncia. É. A polícia e vai averiguar justiça... que vai. ter... E deixa a justiça determinar. É. Acabou. E a justiça Acabou. determinou que não tinha nada. E tomaram no cu. E tomaram no cu. Essa parada. É aquela coisa. Se alguém chega e falar uma fofoca de você, Diego. Hum. Porra, eu vou perguntar, caraca, calma aí. Essa é, é um lado da versão. Qual o outro lado da versão? É, se for ruim, provavelmente é verdade. <laughs> se estiver é falando aquela... mal. <laughs> é aquela coisa, tem que saber os dois lados da versão. Sim, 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 Você tá falando? Tá falando, cadê? Tá, cadê a prova? Sim. Ah, a prova é essa daqui, tá lá. Mas em vídeo é que tá o ah, um trecho. Qual é o contexto todo disso daí? Vamos ver isso daí tudo, por completo. Sim. Ah, não tem. Ah, só tem essa parte aqui, pô? Sim. Não, é. Igual é, eu pegar, é igual eu pegar agora. Vamos pegar um trecho lá que eu falei a palavra jornalista lá atrás. E vamos pegar agora essa parte que eu falei tomar no cu, pronto. Vamos juntar os dois lá. Fala, mandando o jornalista tomar no cu, pronto. E aí? É, mas nós temos aí, a prova t... aqui na íntegra, que nós temos a prova. É, né? é. Então, é, é isso, cara. É, porque é eu, isso, o pessoal pô. gosta de pegar essas coisas fora de contexto pra manipular a opinião. Né? Não, é... pega por inteiro. Não só no videogame, inteiro. em qualquer setor. Em qualquer área, em qualquer área. E eu achei uma, uma puta da sacanagem. Eu achei que a piada foi sem graça. Não, não achei graça. É aquela coisa: se eu não achei uma piada engraçada, eu não vou rir. Se eu achei que foi ofensivo, me senti ofendido, me senti aquilo, eu vou pegar, eu vou entrar na justiça. Eu tenho esse direito. Uhum. Mas a partir do momento, porra, vou querer ir lá, vou lá na sua empresa, Diego, ó, olha só, vou lá, olha só, seu funcionário fez isso, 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 manda ele embora. Porque senão eu vou falar mal da sua empresa na internet. Eu vou no Reclame Aqui falar da sua empresa. Que você tem um funcionário assim, assim, assim. Que essa é a visão, essa é a visão de política de vocês. Essa é a imagem que vocês passam. Ele hum. representa você, Porra, nada força. a ver, compadre. É, é força. Mas que, Nada a ver. Que nota que você deu? Não deu nota acho que você não, não deu nota. Não, Aqui, não, não, dei, não dei nota. Dou, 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 dou nota 8 para eles. 8, nota 8 boa, nota é boa. É porque tem algumas coisas que eu discordo do que Sim. eles falam, mas nem por isso eu deixo de gostar uhum. deles. O do, do Capim, do, do Japa, que são os que eu conheci pessoalmente, eu uhum. sempre troquei ideia, sempre tive uma boa, nunca troquei ideia com o Tiff. Você conheceu eles? Quando que você conheceu? BGS 2000... a 2018 eu encontrei com o Japa porque ideia uhum. com ele o capim não o capim foi foi conversando pela internet mesmo trocando ideia mesmo hum. mas não foi pessoalmente não você foi na BGS ano passado não eu ia eu ia no passado mas com esse negócio do divórcio tudo eu tive que gastar um Sim. dinheiro do caramba aí acabou não indo esse ano vai se der tudo certo ai dá tudo certo eu vou Encontraremos lá e sairemos para tomar uma depois na frente da BGS. Isso, sair lá e eu vou falar como sempre. Vou te meter a porrada lá. Porque tem que eu tô... porrada, não. eu tenho, tenho eu... uma segurança aqui, rapaz. Tenho o bretinhas, minha segurança. Uau, Uau, o bretinhas. desse tamanho? Desse ah, tamanho mas... de ah, ele tem mor da canela, você nem vê. Ele tem hora da canela, você nem vê. A gente descobriu um ponte ali na frente da BGS que tem torre de chopp A gente foi num oh, dia opa. que não descobriu, tomamos 12 só torres. Aqui, mesmo. ó, ó. Deixa eu mostrar um negócio aqui, Diego. Toma aí. Deixa eu pegar aqui, Pega aí. Amigo, não mexe comigo, não, meu amigo. Sua faixa marrom de jiu-jitsu. Oh, é, então a história vem, muda, né? Vem que o cara não sumou, você não me ganha. Eu bota tanguinho e talco na bunda, quero ver você ganhar de mim. Tá? Eu boto... E tem que comer sushi ainda, né? <laughs> de palitinho. De palitinho, ó. Sua faixa preta não sumou. Tá? Mas por enquanto, tô emagrecendo. Não, por enquanto. Tô perdendo a categoria. <laughs> Agora. categoria leve, né? Categoria, categoria subtonelada. O, agora a nota mais importante, a última e a mais importante agora. Que agora, sentirem tirem as crianças da sala, que agora, agora agora eu vou deixar o Plankton de calça curta agora. É isso. Este aqui sendo o único podcast 100% de Xbox da Twitch que nota você dá para o boteco do Diego Pão. Vou dar nota 9, porque ele não me mandou cerveja. Ah, pelo amor de Deus. Acabei de convidar pra tomar na BGS, vem me dar. Ah, pelo amor de Deus. Cancela o show de pós-BGS, já tirou. Não, nota 10, cara. Gostei pra caramba aqui. Cara, não, precisa, não precisa mudar Toca... nota, não. Foi 9. É 9. Não, não vale mudar nota não. Não deixo. Trocando ideia, não, não mudo nota, não. Hein? Vai ficar, ele tá gravado aí. É. Gostei de trocar ideia, a gente já se conhecia já de grupo, de Xbox, de conversar pela internet, tudo. Foi bom bater um papo aqui, conhecer a galera do seu chat. É, uhum. Espero vir aqui mais vezes uhum. falar mais besteira. A porta está sempre sexta... aberta. Principalmente no de sexta-feira lá, trocar uma ideia com o Brambis, que o Brambis ele tá me devendo lá um biscoito lá da BGS 2018. Eles estavam todos cheios de fome. É. A gente saindo da BGS, estávamos tá, Brambis, o Luiz Knight. Grande de Luiz Knight. Eu esqueci o nome do outro maluco que anda com Brambis. esqueci o nome dele agora. Hudson. Hudson, isso. O Hudson estava lá com nós esse ano passado. O Hudson. Nice, estava Woodson. também. E a gente foi andando dali até a, a rodoviária do Tietê lá, e eles tudo cheio de fome, só que eu tava com a mochila abastecida de biscoito e. Uhum. Aí foi alimentando aquela galera toda. Esse ano foi o último que levou os biscoitos pra nós. Né? Tá com fome, ah. ele que levou a de biscoito. Meu sogro viu, pediu até a receita. Não, tô brincando, tá O. o... Da... Eu... Bom, espero a gente se encontrar na BGS esse ano, tomara que dê tudo ah, certo. Não, com o Xbox lá, né? Com o Xbox lá, é, esperamos que vai ter... dê tudo certo. Ou o boteco do Diego lá na Xbox, né? Lá na ah. BGS. Oh, quem sabe? Estamos querendo formar um stand lá, só vai entrar com a Sujinha, Vai ter um limite, vai ter que. Só entra a com mais de 100 mil na Gamer Pô, aí vai me barrar já? Ah, é, vamos moleque. jogar, tem um ano todo pra jogar, aí, ó. Tem um ano todo pra jogar. Salve Nil! Já tá like aqui, ó. Pega, salve Nil, grande Nil. O... Você falou que quer vir numa sexta aí, vamos combinar que você vê no sexta aí, umas próximas aí. você vem na sexta-feira aí, uma sexta-feira que você tiver livre, aí. a gente combina, hein? Vai lá, trocar uma ideia com o Cheiroso também, o Cheiroso. Cheiroso é daqui, da, daqui do Rio também. Como o como Jarrão é sempre um, a gente Uma incógnita, você não vem Você vem e fica no lugar dele Tranquilo certinho, A gente combina certinho desde, Ainda não acabou, mas desde já agradeço ah. aí Por ter dado a nota 9 Espero que tenha gostado realmente E as portas daqui estão tá sempre abertas Sempre que você quiser, as portas do Boteco Estão tá sempre abertas para você Não, tranquilo, cara Eu, eu me senti é, bem, bem recebido aqui Cerveja que tá geladinha ainda. Oh, deixa eu pegar mais um. A, fala... a gente falou de tudo aqui, de tudo aqui e, e falar mais uma vez aqui, a agradecer a Desconto Gamer lá do, do Ed lá, que a gente tem que falar sempre do, dos nossos patrocinadores. Sim. Desconto Gamer. Galera aí que. No Twitter? É. Sim, sim. Tem no Twitter, tem no Facebook, só chega lá. Lá tem vários grupos lá. Na página deles tem vários grupos lá que... Você recebe promoções diárias, não para, o dia todo, é 24 horas. Acabei de receber agora duas notificações aqui, ó. Vou dar um exemplo de uma promoção que eles botaram aqui agora. Hum. Tipo. Desconto Game. Cadê? Último agora aqui. Okay. Recomendação de jogos Xbox no naquele site lá. Eneba. Pereba. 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 Cyberpunk 6102, Gotham Knight 17130, Hot Wheels 5132. Ó. Oh. Ainda tem o um link do tutorial ensinando como baixar e como instalar o jogo certinho. Ó, oh, aí sim. E tem várias coisas tem, ó, celular da Apple, é, monitor, console, SSD e várias oh, coisas mano. tem lá. Então, só buscar lá no Twitter, lá desconto game, no Twitter ou no Facebook que você vai encontrar eles lá e lá tem os links dos grupos que você pode entrar e receber notificações de promoções mais que 24 horas por dia, né, que o pessoal lá reveza lá pra trabalhar lá, então é direto, mandando promoção aí pra vocês Bom, e aí, além da desconto gamer também pedi pro tinha mandar no chat aí as redes sociais do para o pessoal seguir acompanhar ele lá, manda aí a gamer tag dele e o linktree, pra encontrar ele no YouTube, na Twitch, no Xvideos, OnlyFans. manda tudo aí Onifans, né? vou fazer um pack de pé pack de pé, depois... isso, depois que eu sair da aula de Jiu Jitsu, eu vou tirar as fotos assim, é <laughs> suado assim, ó, pé de lutador Oh, obrigado, Tinha Mais uma vez aí, a DM Sucata, beleza, irmão? Muito obrigado, Jontinha, pelo apoio. Uh, mas não acabou ainda, não acabou ainda. Tem as últimas Sim. perguntinhas as finais, tem sempre as finaleiras. Finaleira para finaleira pra, pra encerrar com ah, a chave tchau, de ordem. Deixa eu abrir aqui mais uma aqui. Calma ah, aí. Mais tchau. uma aí. O. Ah, enquanto ele abre uma cerveja, já vou avisando que sexta-feira que vem terá mais um boteco do Diagão Podcast comigo, Vingador Brandes, cheiroso. E talvez o jarrão. A gente não sabe se o jarrão vai vir, então, sexta-feira. No sábado da semana que vem, parece que ele bateu no fio ali e caiu. Ele foi pegar a cerveja bateu no fio. Olha que legal. Oh. <laughs> Tropeçou no fio. Viu? Se tivesse usando pilha, não tinha caído. O sábado que vem teremos o o grande Dante lá do Conquista do canal Conquista bloqueada que está fazendo tá fazendo guias de mil G né o, o Dante que chegou a mil inscritos agora está começou há pouco tempo oi, aí oi, voltou voltou. Oh, voltou ele bateu no fio lá ele tropeçou no fio o Dante do Conquista Bloqueado estará aqui no Boteco do Diegão para gente falar sobre GamerScore, falar sobre guias. Ele estará aqui, conversaremos e tomaremos umas ao vivo. Sábado que vem, 8 horas da noite. O de sexta-feira é às 21 horas, tá? Não, não. Anota oh... na agenda para não perder. Fala. Agora que tu acabou o Jabai. É... Ah, desculpa aí. Aquela aquela cerveja lá, roleta russa, como eu faço pra conseguir dela? Que cara, você postou lá? Eu comprei no Rio Grande do Sul, cara. Quando eu fui visitar meus parentes lá em novembro, eu comprei lá. Tem gente Mas que é... me falou que tem no Rio de Janeiro aí. Tem? Depois eu vou dar uma procurada, porque eu gosto dessas cervejas assim diferentes, que eu tenho que provar, eu tenho que experimentar, né? Cara, ela, elas tem. Tem uma que tem é, 120 de B, amarga pra cacete. Nossa, gosto Essa de rola. É assim... Não que eu tenha chupado uma, me não. comparo, não. não, me... Ah, não mas, eu... você, mas você não é gaúcho? Pô. <laughs> eu sou assintomático. <laughs> sou um gaúcho assintomático. De pelotas, não, né? Não, não, pelotas tipo, não. Ah, gaúcho que não gosta de cacetinho, né? Depende do tamanho. Depende do... <laughs> não, mas aquela, aquela, aquela roleta russa, ela é, ela é, ela é bem. É tem a tem zipa né vem ipa dentro que é tranquilinha mais suave mas tem umas que é mais amarga só que ela é, tem algumas ali que tem um gostinho de, de maracujá com laranja ela, ela tem um doce que ela é feita à base de algumas frutas algumas ali então é, é são seis tipos frutadas assim ó até é bom um dia dia assim mais quente aqui que aqui no Rio de Janeiro é quase todo dia que é uhum. quente que aqui hoje hoje tá uma chuva tá chovendo uns dois dias aqui no Rio de Janeiro uhum. mas tá um calor tremendo aqui aí é tão quente que a bala perdida vem pegando fogo assim. é, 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 é igual é. o pessoal quando fala pô, você é carioca eu é? Pô? pô, mas você nunca assaltou alguém? eu falo igual o Diego, eu sou assintomático eu sou assintomático né? é. É. eles falam a mesma coisa pra mim, nossa, você é gaúcho? Eu, eu já nunca sentou no colo de alguém mas... eu falo assim. eles falam assim <laughs> mas vamos lá, o... últimas perguntas rapidinho uh, um assunto que eu não perguntei mas você gostaria de falar Cara, deixa eu ver. Ah, uma coisa que eu queria entrar nesse assunto. Hum. e Você não falou eu tava querendo falar com você. Sim. Agora mudou o assunto, agora é o botecão do plankton. Ah! É. é a questão da academia, cara. Eu vi que você entrou pra academia, agora tá melhorando a alimentação, tá praticando esporte, hum. a coisa toda assim. É, você fez isso aí ah, por questão estética, por recomendação médica? Ou porque você estava se sentindo sedentário, assim, resolveu fazer por conta própria? Não, eu acho que foi um choque de realidade, mais que foi isso Porque em abril eu comecei num novo emprego e comecei a trabalhar na área da saúde. Comecei a trabalhar na área da saúde. E de, e, porra, de tanto ver velha doente, pessoas doentes, coisas... Você começou a ter um choque de realidade. Porra, se eu não me cuidar, eu, daqui a uns tempos vai ser eu que vou estar aqui no lugar desses velhos que vem aqui cho morrendo. Entendeu? Então, meio que foi um hum. choque de realidade. Então, daí daí eu pensei, pô, vou começar a fazer uma dieta, fazer academia. Então, aí é nessa luta. É, cara, que é uma coisa que eu falo. Eu... Pronto, vê, eu não tenho um plano de saúde. Não pago plano de saúde. Faço, Eu prefiro pagar uma academia para eu cuidar da minha saúde do que pagar um plano de saúde. Uhum. Se eu tiver ah, entre um, se eu tiver a condição de ter os dois, claro que eu vou ter os dois. Mas entre um e outro, eu vou preferir fazer um exercício, buscar melhorar a minha saúde do que ficar pagando uma coisa para se eu precisar eu utilizar e minha saúde continuar zoada. Sim, vou continuar sedentário. Não, mas era só, era só isso mesmo que eu vi lá que tu tava focado lá, botando Fotos lá, virou um digital influencer do Instagram lá. É, que dizem que se não botar foto da academia não, não vale o treino, né? Ah, não tem ter resultado, é isso, é, tá certo. É tem que tirar eu... no espelho, pô. Não, tem daí tem vai, vai faltar espelho, espelho na academia, pô. Tem que botar um. <laughs> pô, vai faltar espelho, não vai caber na foto. Vai pras aulas de trânsito que normalmente é grande, o espelho. Não, não. não mas é assim, é assim. É, é, coisa, sei lá, é. Coisa que, sei lá, você acaba vendo, percebendo, né? Então é um choque de realidade que você. Acaba vendo, você vai evitar coisas pro futuro, né? Claro, é claro, é claro. Eu, que eu... O pessoal aqui do canal já sabe, mas não sei se você percebeu. Mas eu parei de beber álcool também. É, eu vi que tu é que tá com a Heineken zero aí. É, zero, eu tô zero agora, só zero. O é, mas o gosto tem... é o mesmo, eu já experimentei dessa daí, o gosto é o mesmo. É, só não dá a tonturinha, só né? Só não fica tonto. É, então. Então o, o hábito vai permanecer. O hábito fica, E né? é questão de caloria, bem menor também, né? É questão calórica. Né? É. O álcool também, o álcool, segundo o nutricionista, também afeta muito o músculo. Então, não adianta eu fazer academia, beber álcool que um vai anular o outro não vai adiantar a bosta nenhuma, né? Então. É, é, é muito isso. disso também. É isso. Uh, vamos lá, eu quero que você me indique um jogo pra eu jogar. Jogo? Pra você jogar? É. Vou pegar aqui Qualquer na minha... estilo de jogo, ou seja pra me foder, ou seja, que o jogo é bom, ou um jogo que você gosta. A merda. Né? Porra, pra se foder tem uma porrada aqui. Não vale falar só homem, que o som eu já me letei em live. Caraca, que, que coragem, mané. É, cada conquista que... caia o jogo. Cadê o. Já joguei, New Já joguei, já fiz Um dos piores jogos que eu joguei na Xbox Live o Eels of Aurelia. É muito, muito. Ah, eu tenho aqui uma bomba aqui legal aqui Esse é horrível, hein? O GRN fala que o jogo é bom. O cu dele! É o cu dele que esse Wheels é bom. Wilson é horrível. Horrível. Não. Horrível, horrível. Não. Tá e esse troço aqui, ó. Hum, vamos, o que será que o Plug ver, Quero ver você jogar isso aqui, ó. Claybook. Já, já joguei, já. Playbook, jogaço, isso aí é gote. Vou voltar para fazer o resto, pegar o guia do Manac e fazer o resto lá das conquistas. Esse aí, meu amigo. Esse, esse, esse é ruim. Esse, esse. esse eu só consegui jogar porque eu tava bêbado, mano. Botando um o na cachaça aí, ó. Nossa, isso é pior do que fazer uma rosca direta com peso sobre essa lente na cabeça Isso aí é, ruim. é horrível. Horrível é horrível É, horrível. é horrível. Eu recomendo o chat jogar. Uh... só vai, gente. Só vai, só, só vai. vai. Ah, acredita, acredita. Só. Queria que você me indicasse alguém para eu chamar para vir no boteco do Diego? Ó. Alguém? Ademãozinho alemãozinho ou o Ed? Os dois aí, ó. <laughs> o alemãozinho eu já convidei, na verdade. O alemãozinho eu convidei. O Ed, mas... eu sei que você, você, você não, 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 não se entende, mas eu sei que um dia vocês vão parar, conversar, trocar uma ideia. E tanto você quanto ele, eu sei que são gente boas, então é só uma questão de divergência de opiniões, essas coisas assim, mas aí é. só é com vocês. Não depende de mim, não depende de ninguém, é só vocês aí se resolver, Eu não tenho nada contra o Ed, eu acho que é o Ed que tem contra mim. Então eu tô de bom com isso. Porque eu até vou falar pra você, eu já falei várias vezes lá, mas eu vou falar pra você que falo de novo. Eu me lembro uma vez que eu Eu era. Eu fui sub vários meses do canal do Ed, vários quatro, cinco meses. Uma vez eu dei sub lá e tava, tava fazendo live à noite, eu mandando mensagem, o pessoal mandando mensagem e ele responde todo mundo, só não respondia a minha. Eu falei, foi estranho, foi estranho. Mandava mensagem e não respondia a minha, Passa, olhava e respondia os outros. Eu falei, ah, tá bom né? Bom, daí me deu um follow, parou de me seguir, aí ficou nisso. Eu falei, tá bom, não quer falar comigo, não falo mais. Simples, foi só isso. Não, tranquilo. Mas Isso aí não é, tem nada, é a não tenho nada contra dele. O The Clancy elogiou o trampo dele, que é do Desconto Game, que ele faz produção. Trampo da hora, pô. trás bastante jogo barato. Já peguei jogo barato pelo, pelo link que ele mandou. Não tenho nada contra, eu só não converso. Se a pessoa não quer conversar comigo, eu não converso de volta. Simples. Eu não, é o... não tenho nada contra ele, tá? E outra é o Rankzera, que é do Fighting Game. Rankzera? Quem que é Rankzeira? Eu não conheço. Ranquezeira, Rankzeira, ele... Faz... Agora tá, no... tá virando Cracudo de 1000G também. Ah, tá. <laughs> é, porque antes ele só jogava no, no PC, né? Aí Sim. pegou o Series S, começou a entrar em Conquista e virou Cracudo também. Hum. Rankzera. Virou Cracudo, mas o negócio dele é Fighting Game. Depois, manda, depois manda o manda o Twitter dele, alguma coisa na rede social dele lá, manda pra mim na DM lá, E que é que Gaúcho manda. também. É gaúcho? É. é, é, é. Manda não lá não pra mim. Não sei ele. se ele vai querer te chupar ou não sei. Ah, Deus, o importante é dar aquela gospedinha. O Alemãozinho eu também já convidei lá, mas o Alemãozinho ele não tem webcam, então a gente tá pensando em. Convidar, talvez eu convidar ele pra vir uma sexta-feira, que é só áudio, daí é mais tranquilo pra ele, melhor pra ele. Ele não tem webcam, mas ele já foi convidado várias vezes, meu irmãozinho. É aquela Exatamente. coisa, só não olhar no olho que tá tranquilo, né? Exatamente. Só não cruzar olhares, né? De costa todo, né? De costa. já foi. E era, eu acho que. Ah, tem a última também agora. Desde já, agradecer mais uma vez. Muito obrigado, Plankton. Muito obrigado pela presença. Agradeço aí por ter dedicado duas horas e meia. O tempo voa, quando o papo tá bom. Muito obrigado por dedicar um sábado aqui e dar essa moral pra mim no canal. Desejo sucesso pra você nas lives lá, cara, tudo na Twitch, no YouTube lá, e sempre que você quiser, as portas estão abertas aí, é só, só chamar, você sabe onde me chamar, certinho? Tranquilo, Diego, obrigado aí pela presença aí, obrigado a galera do chat aí, que a galera foi de boa aí, trocou uma ideia numa boa, é... ninguém ofendeu ninguém. Então o chat foi uma bosta, gente... ninguém ofendeu ninguém, então Não. foi uma bosta o chat, porra, queremos mais ofensa Não. nesse chat. Ninguém, ninguém me chamou de limpinho, de isentão, porque eu joguei PlayStation. É. É, agradecer aí, Diegão. Obrigado aí pela, pela oportunidade aqui de mostrar um pouquinho do meu lado pessoal, além do que eu já mostro na live. Convido vocês, a quem ainda não conhece o meu canal, tanto na Twitch quanto lá no YouTube, só chegar lá. No YouTube, principalmente, que a gente está precisando de seguidores lá para conseguir a monetização. Já estou chegando perto dos 500 seguidores lá e daqui a pouco a gente vai. Começar a monetizar e começar a ficar rico, né? Falar que quando monetizando no YouTube fica rico, né? É. Pode largar emprego, pode largar tudo e, é. e viver de YouTube. Tá é. é certo. Eu não sabia que você tinha canal do YouTube. Eu já vou me inscrever hoje ou amanhã. Eu já vou me inscrever lá. Vou pegar depois o link lá. Já vou lá dar o, o, o inscreva-se e o like nos vídeos lá. Muito obrigado, Plankton. Tem que eu sou Pessoal que não segue o Plankton, já segue lá. O Juntinha mandou aí no chat aí, segue lá, dá aquela moral. Uh, antes de encerrar, vamos dar raid pra alguém? Indica alguém pra dar uma raid. Se alguém que tiver online é. na Twitch, dá uma olhada rapidinho aí. A gente manda esse pessoal lá na raid do Beleza Irmão. O, o, Plankton ah, vai, é. o Plankton vai indicar alguém. Você chega lá na raid do Beleza Irmão. Diz que foi indicado pelo. Veio pelo boteco do Plankton. Raid do Beleza Irmão. Calma aí, deixa eu mandar, vou mandar o link aí na, no chat. Pode mandar. É um dos que eu pedi pra. Te dei como indicação pra trazer aqui, que é o Reita. O Reita? Quem é Reita? Não, fiz errado. Runquezeira? Rankzeira. Isso. Ele tá em live agora e tá jogando Forono. Meu amigo, ele é Guerreiro, é Guerreiro. É um pessoal que gosta de jogar jogo ruim, né, mano? Ó, Rádio. Tá certo o Rankzeira? pagar mandar aqui é para aparecer um usuário sem foto aqui ah esse é, é cancelar aqui. Vou cancelar porque é ranquiseras sem o e isso hide Rank aí agora acertamos agora está bonitinho chega lá deixando a mensagem no chat do zera chega dizendo que é ir pelo boteco do Diegão que o Plankton criticou. Manda qualquer coisa também, não precisa falar nada, só chega falando lá qualquer coisa. É com que a o eu... no cacetinho que ele gosta. Isso. Eu vou botar se ele é colorado, se for colorado eu mando tomar no cu já. <laughs> eu já começou mandando já. Já é colorado? <laughs> é. Oh, só só pra, antes de mandar a rapidinho, o que que, o, o que que tá dando mais choro? O que que tá dando mais choro na internet? O choro do DK ou a caneta do Arrascaeta no Carlos Alberto? Caneta do Arrascaeta tá é, e eu, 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 eu tava no jogo, meu amigo. que assim começou o jogo da cena, eu não vi quem ele deu a caneta. Eu tava com meus filhos lá. Deu a caneta, eu falei, caraca, que caneta linda, meu amigo. Que desespero. Depois que fui ver que era no Carlos Alberto. Tá chorando até hoje. Tá chorando <laughs> até hoje. Esse é, esse é chorão. Esse chora mais. Obrigado, pessoal do chat, valeu, seu Rafa, Juntinha, Coyote, todo mundo que tava aí, o, o Cláudio, valeu todo mundo, cara. Eu vou esquecer o nome de, da maioria, mas eu, eu li todas as mensagens que vocês mandaram no chat: o Lolusco, o Nil. Valeu aí, obrigado. Chega lá na Rádio, beleza, irmão? Sexta que vem, estamos de volta com o Boteco do Diegão Podcast. E sábado, com o Boteco do Diegão, com o Dante do Conquista. beleza? Abraço, fomos, até mais. Tchau!